Bom dia aos colegas, bom dia a todos, bem-vindos a Brasília, bom dia aos que nos assistem pelo sistema via internet. Convido os colegas que ficaram na antessala enquanto aguardava a conclusão do hino que se aproximem para iniciarmos aqui a verificação da ordem dos trabalhos. Bom dia, Fernando. Então, vamos lá. Bem, vamos à pauta dessa 25ª reunião plenária ordinária do CAU Brasil. Item 3, verificação da pauta. Item 4, ata da 24ª reunião. Item 5, comunicação livre, já que é pauta especial em função da reunião plenária ampliada de amanhã. Item 6, ordem do dia. Pela ordem regimental, nós temos duas deliberações ad referendum que precedem, né, que devem ser os primeiros itens, né? Uma, que trata da deliberação ad referendum que defere o registro temporário no CAU ao arquiteto e urbanista Pierre Charles de Meuron. 2.6.2, a deliberação do CAU-BR ad referendum que aprova o relatório Polis 21 Paradigmas do Porvir, como documento do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil para ser distribuído na 5ª Conferência Nacional das Cidades, ocorrida em novembro de 2013. O item 6.3 é o projeto de resolução que dispõe sobre o plano de ação e orçamento do CAU. Ao final da leitura, eu vou consultar o plenário sobre a possibilidade de invertermos a pauta e colocarmos esse item 6.3 como o primeiro item da ordem do dia. O item 6.4, projeto de resolução que dispõe sobre direitos autorais na arquitetura e urbanismo e estabelece normas para o registro de obras intelectuais no Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil e da outras providências. Item 6.5, projeto de resolução que dispõe sobre a obrigatoriedade do envio sistemático de relatórios dos CAU-UF ao CAU-BR sobre trâmite das denúncias e de processos relacionados às faltas ético-disciplinares. Item 6.6, projeto de resolução que dispõe sobre o procedimento de aplicação da dosagem das sanções relacionadas às infrações ético-disciplinares por descumprimento ao Código de Ética e Disciplina do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil. Essa apenas leitura para informação dos conselheiros a ser votado na 26ª reunião do CAU Brasil. Item 6.7, proposta de criação da comissão temporária organizadora da 1ª Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo. A solicitação de inversão de pauta, de passar o item 6.3 para primeiro item de pauta, decorre da necessidade de ausência, em parte do período da tarde, do colega Roberto Simon, que precisará se reunir com os presidentes estaduais do CAU, para tratar do Centro de Serviços Compartilhados e a RIA, né, a Rede Integrada de Atendimento do CAU Brasil. Então, é uma necessidade, né, e para não haver risco de não dar tempo de votarmos esse projeto de resolução ainda pela manhã, a sugestão, então, é a inversão de pauta. Os colegas presentes concordam com essa inversão? Colega Gilmar. Não, eu não me oponho a essa inversão, eu só queria uma explicação da presidência. A CPP já encaminhou a presidência, tem mais de 60 dias, algumas deliberações que nós tomamos dentro da comissão, que julgamos importantes para o ano que vem, e, mais uma vez, não estou vendo na pauta. O mês passado não teve em pauta essa discussão, parece que agora não vai ter novamente. Nós temos assuntos importantes que nós tomamos dentro da CPP, principalmente em relação à campanha de valorização da arquitetura e urbanismo, um seminário que nós estamos pretendendo organizar até março, antes da conferência, e uma questão que já está se alongando há mais de 2 anos, que é sobre concurso público de arquitetura e urbanismo.
Eu gostaria de uma explicação formal por que isso não vem à pauta. Bom, se o colega quiser selecionar uma, duas ou três peças dessas para colocarmos como extra pauta, podemos colocar. Mas veja que todos esses projetos que têm vindo ao plenário são projetos também de urgência, né? De grande urgência, alguns com prazos legais. E a reunião passada, se o colega deve lembrar, que nós tivemos uma pauta carregadíssima, que eu mesmo duvidava da possibilidade de nós conseguirmos vencê-la, mas graças ao interesse, à aplicação dos colegas, conseguimos vencer. Então, resta à presidência selecionar das propostas e projetos que tem as que são urgentes ou inadiáveis. Agora, me disponho a me reunir com o coordenador adjunto da CPP e conversarmos para verificarmos a possibilidade de colocar até como extra pauta nessa própria reunião. Acho difícil, mas me disponho e consultaremos o plenário. Não, eu também acho difícil em função da pauta. Agora, é de se estranhar esse tipo de assunto não vir para o plenário, porque nós precisamos tomar essa decisão para fazer esse seminário. Uhum. Eu acredito que tem que ter a deliberação da plenária. Uhum. E se não vier agora, praticamente já fica totalmente inviável. Nós estamos programando para março, antes da conferência. Uhum. E a campanha de arquitetura, de valorização da arquitetura urbanista também fica totalmente inviável. Uhum. Então, eu acho que se isso não é assunto importante para trazer a discussão, me desculpe. Bom, já que o colega estranha, apesar da explicação que a mesa ofereceu, eu pergunto, o colega quer propor a substituição de algum dos itens não, ou não a quero inclusão propor, extra só pauta? Queria uma explicação. Eu ofereci a explicação, mas o colega estranhou. Então, eu solicito, se tem uma sugestão de substituição ou de inclusão extra pauta, naturalmente a mesa se dispõe. Matéria não foi nem distribuída, como é que os colegas vão ter ciência daquilo que vai se tratar? Eu acho que é indispensável. Gente. Não, mas podemos colocar extra pauta, certamente os colegas todos vão ser compreensivos, né? E vão entender que a emergência da CPP é maior que as demais. Podemos avaliar, não tem problema. A emergência da CPP não é maior que as demais, presidente. Então, qual é a sugestão? A CPP já encaminhou isso há 60 dias para você. E você realmente não quer tomar a decisão de encaminhar para o colega. Não é que eu não queira. É. Não é que eu não queira. Até porque esses assuntos são sempre discutidos com o conselho diretor. Não é que eu não queira. Eu protesto veementemente contra essa insinuação. Não é insinuação. Não é que eu. Ou afirmação. A presidência não tem nada que querer ou não querer. Na plenária passada, há alguma das deliberações, das propostas de resolução pautadas, que o colega acha que foi superficial ou desnecessária, que pudesse ter sido substituída por alguma, ou na anterior da anterior? Você quer que eu fale realmente o que eu penso? Por favor. Você toma a decisão arbitrária no Conselho Diretor, você leva a pauta pronta e não se discute nada. Essa pauta deveria vir aqui e ser aprovada aqui, está certo? A pauta está em discussão, como nós estamos discutindo. Eu não tomo nenhuma decisão arbitrária. Eu assumo a responsabilidade que a lei me delega. A lei e o regimento do CAU Brasil. De propor a pauta. Alguns assuntos de interesse vêm à plenária. Outros que não lhe interessam não vêm. Simplesmente isso. Qual delas o colega está me acusando de não ter interesse? Não vou discutir mais esse assunto. Concursos públicos, por exemplo. Nós estamos o senhor acha que eu não tenho interesse? Você tem interesse? Dos colegas aqui tem lutado mais no Congresso Nacional em defesa dos concursos públicos do que o presidente do CAU Brasil, que representa esse plenário? Mas se não for da sua maneira, a coisa não vai à frente. De modo algum. Não aceito a incriminação. Não aceito. Não aceito. Vou levar isso à frente, presidente. Vou parar por aqui. Já colocou. Já colocou. E eu protesto veementemente, não aceito a insinuação. E estou disposto, como falei antes, se o coordenador da Comissão de Política Profissional quiser dialogar agora ou a qualquer momento para tentarmos fazer um ajuste na pauta, faremos. Alguma outra sugestão? Presidente. Colega Nonato. Gilmar, eu dou uma sugestão da gente verificar qual dessas e tentar incluir na pauta, para não se perder, para não ficar uma discussão assim, sem fruto real, né? Então, a gente podia escolher uma e colocar. Gilmar, eu lhe peço que você veja a da campanha de avaliação profissional, vamos colocar para os colegas e vamos ver se a gente consegue incluir esta pauta. Nós temos duas, obrigado, a da campanha profissional. Se for apresentado, faremos todo o esforço para que seja possível de ser discutida, trabalhada e votada. Alguma outra sugestão? Bom, presidente, então, colega...
Luiz Afonso. Gilmar, você acha que tem que incluir alguma dessas duas em pauta? A gente vota logo, se inclui logo antes de começar. Acho que nós temos que discutir duas, pelo menos, para pôr em prática ano que vem, que é a da campanha de valorização profissional e da realização do seminário que nós estamos querendo discutir sobre 5 pontos importantes do CAL, que é a relação do CAL com os presidentes, do CAL com as entidades, do CAL com a sociedade, do CAL com os arquitetos e a questão do CAL como política pública de arquitetura e urbanismo. Então, isso são assuntos muito importantes para a profissão. E precisa ser discutido para ver se a gente vai fazer ou não. Se a gente não deliberar isso hoje, praticamente fica inviável fazer isso ano que vem. Bom, essa pauta foi distribuída no prazo regimental há mais de uma semana. Eu só lamento que isso tenha sido apresentado apenas nesse momento aqui. Eu peço, por gentileza, a presidente, assessoria... Presidente, só um instantinho, por gentileza, Luiz Afonso. Eu peço, de qualquer maneira, que a assessoria da Comissão de Política Profissional que selecione as duas... A outra não está presente? A assessora da Comissão de Política Profissional está licenciada já há algum tempo. Talvez isso tenha prejudicado, inclusive, qualquer encaminhamento. Eu peço que a nossa chefe de gabinete aqui ela verifique esses dois pontos sugeridos pelo colega Gilmar, que sejam, de qualquer maneira, incluídos no Dropbox para verificação e leitura dos colegas. São propostas curtas, acho que é possível que os colegas leiam. E eu consulto aos colegas se podemos incluir como itens 6.8 e 6.9, extra pauta, os dois itens sugeridos pelo colega Gilmar. 6.8, proposta de que o ano de 2014 seja um ano dedicado à valorização profissional do arquiteto, e o item 6.9, que trata de um seminário para discutir a relação com alguns estratos do CAL Brasil. Podemos incluir extra pauta esses dois itens? Então, colega Zé Mauro, depois, por favor, recebendo os dois itens, coloque nos termos corretos, como itens 6.8 e 6.9, vamos nos esforçar para chegar a eles. Presidente, pois não, colega Luiz Afonso. Só para problema de tempo, por exemplo, nós temos esse item 6.6 da Comissão de Ética. Por exemplo, se quiser agilizar, nós dispomos, isso aí é só para leitura dos conselheiros, 6.6. Então, o que é que a gente pode, se quiser, para poder dar tempo de ver as propostas do conselheiro Gilmar, a gente, a da Comissão de Ética, a gente retira esse ponto de pauta, porque os conselheiros já têm isso para leitura, é no Dropbox, é só para leitura hoje, não é para aprovação. Perfeito. O coordenador adjunto propõe a retirada do item 6.6. Os colegas concordam? Então, por favor, Zé Mauro, risca o item 6.6. O item 6.7 passa a ser 6.6. Como? Sim, mas eu peço que tome a providência, por gentileza, depois, no início da tarde, nós apresentamos o texto corrigido. Então, retira o item 6.6. O item 6.7 passa a ser 6.6 e, sucessivamente, os outros dois, assim que o colega Zé Mauro receber. Alguma outra sugestão ou proposta? Então, aprovada a pauta com as alterações e acréscimos sugeridos pelo plenário. Item 6.1, então, que seria o anterior 6.3, projeto de resolução que dispõe sobre o plano de ação e orçamento do CAL para 2014, que tem por origem a Comissão de Planejamento e Finanças. Eu passo a palavra, então, aqui para o colega Roberto Simon. Presidente, questão de ordem. Perdão, desculpe. Houve um deslize aqui da mesa, que, por favor, a ata. Item 4. Desculpe, Simão. Não, eu propus que...
Ata da 24ª reunião plenária ordinária do CAU Brasil. Em discussão, alguma sugestão, solicitação de ajuste dos colegas? Podemos considerar que reflete corretamente as discussões acontecidas na reunião de novembro. Colega Gilmar. Eu me parece que na discussão sobre a questão da anuidade, ficou muito, muito superficial. Foi um item que foi muito discutido e realmente ali não traduz a realidade da discussão. Colega, quer encaminhar alguma sugestão de redação? Eu acho que houve várias falas que não contemplei. Eu gostaria que contemplasse as falas que houveram nesse item. Eu não sei dizer quantas, inclusive eu falei, mas assim, eu acho que para a compreensão daquela discussão, que foi polêmica, deveria constar em ata a discussão que houve em plenário. Bem, nós resolvemos ainda no início de 2012 que as atas deveriam ser mais objetivas. Elas têm, de fato, crescido ao longo do tempo, incluindo opiniões e tudo, e vamos dizer, que muitas vezes não interferem, né, no resultado da discussão. Agora, ao plenário cabe incluir, sugerir o que considerar adequado para que reflita os motivos das deliberações do CAU Brasil. Então, se o colega quiser encaminhar a assessoria as sugestões de inclusões, por favor, peço que envie. Então, eu suspendo o ponto de pauta para aguardar a informação do colega Gilmar e, assim que a recebermos, colocaremos novamente em discussão, se possível, ainda nessa sessão, para que não tenhamos que jogar para a próxima plenária a aprovação da ata da reunião anterior. Colega Fernando Costa. Presidente, eu vou encaminhar uma modificação no informe que eu dei na linha 80. Informei que, além do curso de arquitetura da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, a ABEA também estava completando 40 anos, e também, no ano de 1973, que foi o ano de criação da ABEA, de criação do curso de arquitetura de várias instituições federais no país, foi o ano também que se criou a Comissão de Especialista de Ensino de Arquitetura e Urbanismo no âmbito do MEC. O colega Miguel Pereira tinha sido componente daquela primeira Comissão de Ensino. Então, eu informei, eu vou passar a redação correta para a mesa para inserir. Então, é essa alteração que eu sugiro nessa linha. Perfeito. Já está selecionado o trecho ali. Então, tão logo a gente receba a sua contribuição, Fernando, e assim como do colega Gilmar, nós retornaremos com esse tema ao plenário. Alguma sugestão a mais, colega Eduardo? Sim, na linha 62, né, na realidade, o evento do CAU-MT, a parceria é com a UFMT e não com a ABNT. Bom, isso pode corrigir logo isso. Aí, ô José Mauro. UFMT. M de Maria, T. Isso. Alguma sugestão mais? Solicitação. Bom dia, Daniel. Então, vamos suspender o ponto de pauta e aguardando as contribuições dos colegas Gilmar e Fernando Costa. Comunicações. Alguma comunicação a mais do plenário? Eu tinha algumas comunicações a fazer, mas, em benefício aí dos pontos incluídos, vou suspender o informe da presidência, tentarei fazer de outra maneira ou no dia de amanhã. Alguma comunicação dos colegas? Colega Gilmar. Eu queria trazer ao conhecimento da plenária a questão sobre os convênios, que eu pedi vista de 3 processos e analisei 2 até agora. Queria trazer a minha preocupação em relação à prestação de contas desses convênios. Eu estou realmente muito preocupado, o que eu vi... eu diria que é alarmante para um conselho de apenas 2 anos. Em relação ao convênio IAB, que Direção Nacional Quitandinha, a auditoria detectou algumas irregularidades, foi solicitada a correção, não veio a correção, e a auditoria acabou dando parecer para aprovar o convênio. Eu vejo irregularidades gravíssimas ali. Uma que é uma questão muito básica,
a coordenação do evento teria ficado a cargo do IABRJ. E é de estranhar que na prestação de contas venha como contratada uma empresa da vice-presidente do IABRJ como prestando esse serviço, um valor de R$ 20 mil. A outra questão muito grave, que na última semana, antes da realização do evento, foi feito um segundo aditivo ao contrato, em que as despesas que seriam de responsabilidade do CalBR, com passagens e diários dos conselheiros do CalBR, foi repassado integralmente ao IABDN, e sendo que esse dinheiro não foi utilizado. Utilizou para pagar a passagem de 5 ou 6 conselheiros, passagens de diárias, que deu em torno de R$ 14 mil, e o repasse foi de R$ 31 mil. E o IABDN comprovou como se fosse pago para pessoas que não têm nada a ver com o conselho. Então, me parece que, nesse caso específico, é obrigação da IABDN devolver os valores com correção monetária, não aquilo que a auditoria chegou, de R$ 1.700 e poucos, mas os R$ 47 mil inicial que ela detectou, que são irregulares, e mais a devolução dessas passagens, que não foram usadas. Não entendi qual foi a finalidade desse repasse na última semana, sendo que era de responsabilidade do CalBR isso. Outro que eu julgo um convênio totalmente imoral, que foi feito no final do ano passado, com o IAB Rio Grande do Sul. É lamentável que a gente, nesses primeiros 2 anos, a gente veja um tipo de convênio desse tipo, realizado dessa maneira. Primeiro, um dinheiro que saiu da CPP sem o conhecimento da comissão, somente do coordenador. E segundo, eu vou ler, vou me permitir ler aqui, peço que os conselheiros entendam o que eu vou ler aqui. Uma prestação de contas que vem com um documento desse, em que foi solicitado a primeira prestação de conta, não passou. E uma pessoa do IAB Rio Grande do Sul, coordenador administrativo do IAB Rio Grande do Sul, manda uma prestação de contas que diz o seguinte: 1. Extrato bancário de conta específica para o convênio. Como é de conhecimento do CAL, não existe conta específica para o referido convênio, uma vez que, além de não ter sido solicitado, não haveria tempo hábil para tanto. Cumpre lembrar que o convênio foi assinado junto ao CAL no dia 6 de dezembro e que as atividades iniciaram dia 7. Além disso, várias despesas já haviam sido realizadas antes da assinatura do contrato, o que também era de conhecimento deste conselho. Eu pergunto, a que conselho conhecia isso? É lamentável, eu acho vergonhoso que se assine isso aqui. E, além do mais, a auditoria interna primeiro constatou os erros todos e depois, no segundo relatório, disse que estava tudo ok. E mais grave ainda, ele tratou o convênio como se fosse relatório número 13.1, chamada pública de patrocínio. Aqui, ó, consta dos autos. Eu solicito, pelo bem, presidente, que o senhor anule esse convênio, que seja devolvido o dinheiro de R$ 15 mil corrigidos. Isso é o mínimo que o senhor pode fazer para o bem público. Bem, o presidente do CAL Brasil é o ordenador de despesa, né? Ele tem a responsabilidade sobre tudo que for pago, transferido, recebido pelo CAL. É uma responsabilidade do presidente. O colega conselheiro tem mensalmente solicitado documentos desde o início do ano, se não me engano, né? Tem solicitado documentos, embora não tenha solicitado a presidência tem tomado conhecimento e a própria presidência tem encaminhado todos os documentos solicitados pelo conselheiro Gilmar. E, a partir do segundo pedido, sempre solicitando informação sobre o pedido anterior, se tem alguma observação, sugestão, orientação, enfim. E agora, finalmente, estamos tomando conhecimento de algumas observações que o colega coloca, que declara como graves e imorais. Eu solicito, então, que encaminhe, já é do conhecimento aqui do plenário, então, peço que as encaminhe, são, pelo que eu sei, pelo que eu me recordo, esses dois casos que o colega cita, do seminário Quitandinha mais 50,
e desse outro seminário do IAB do Rio Grande do Sul, eles ainda não estão fechados, não chegaram à presidência do CAU Brasil, e, naturalmente, a sua informação, a sua denúncia, né, deve ser incorporada, então, aos autos dos dois processos, para que sejam analisados, né, e considerados antes da conclusão, e quando chegar, essas conclusões chegarem à presidência, vamos ouvir, naturalmente, os fiscais de ambos os projetos, né, a própria CPP, a CPU e a auditoria, né, do CAU Brasil, a auditoria interna e a externa, naturalmente, que também, pela qual também vai passar esse conjunto de documentos. Então, eu peço, por gentileza, que encaminhe, agora pode entregar aqui a colega Daniela De Martini, a chefe de gabinete, que o material vai ser incorporado. Algum dos colegas quer comentar a denúncia que foi feita? Colega Luiz Afonso. Presidente. Presidente, eu só quero lembrar os conselheiros que nós somos uma autarquia federal. Como? Desculpa. Nós somos uma autarquia federal. E se a gente aprova uma prestação de conta com os erros desses, como está grafado pelo colega Gilmar, que os colegas não se esqueçam que nós somos solidários. Quando se aprova, nós somos solidários. Ninguém vai ser cobrado amanhã ou depois. Daqui a 5 anos, o TCU vem atrás de quem assinou, quem aprovou essas. É só para os colegas terem uma ideia do que as coisas são graves. Eu sou funcionário público federal, eu sei como isso é grave, não vem no outro dia, daqui a 5 anos, alguém que aprova um negócio desse errado vai responder perante a justiça. Colega Luiz Afonso, é o que eu já acabei de falar, eu solicitei que o conselheiro Gilmar encaminhe formalmente, aliás, pelo que eu fui informado, isso já havia sido solicitado, eu mesmo, em cada correspondência de encaminhamento de documentos ao colega Gilmar, pergunto se ele já analisou os anteriores e se já havia algo a informar, se tivesse sido informado, obviamente, teria sido verificado, e depois de tudo, depois que tudo for aprovado das instâncias adequadas, vai passar pela Comissão de Finanças, né, e só depois vem a plenário. Tá bem. Então, os conselheiros estão lembrados aí pelo que o colega Luiz Afonso manifestou. E eu reitero, então, a solicitação de encaminhamento formal do documento, colega Gilmar, assinado pelo conselheiro, e viremos imediatamente anexar aos autos de ambos os processos para verificação. Algum outro comentário sobre esse assunto específico levantado pelo colega Gilmar e pelo colega Luiz Afonso? Então, vai ser dado o encaminhamento devido, ouvidas as partes envolvidas, e será trazido informação ao plenário sobre os casos específicos, tão logo tenhamos. Alguma comunicação a mais? Podemos prosseguir na pauta? Então, vamos lá. Entrando na ordem do dia, então, o item 6.3, projeto de resolução que dispõe sobre plano de ação e orçamento do CAU, exercício 2014, Comissão de Planejamento e Finanças. Eu passo a palavra, então, para o colega Roberto Simon. Simon, por favor. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas conselheiros, amigos. Quero também dar meu bom dia ao presidente de Santa Catarina, que eu vi há pouco aqui, também ao conselheiro do Estado de Santa Catarina, Giovanni, que está por aqui, e o Guivaldo, presidente da Bahia, que também parece que estava por aqui, deve estar lá atrás. O plano de ação e orçamento do CAU, que é esse documento aqui, está no Dropbox, né, conforme determina regimentalmente o CAU, mas nós fizemos, obviamente, como sempre, uma síntese, e dessa vez tentamos, presidente, uma síntese maior ainda, né, para evitar que isso fique realmente muito extenso. De toda sorte, é possível de se fazer a qualquer momento uma solicitação e a gente, obviamente, resgata o item que eventualmente seja de interesse de um ou outro colega conselheiro. Pode ser assim?
Então, por favor, eu pediria ao Zé que colocasse o nosso plano e passasse já para a primeira página. Ô Zé, esse plano, nós temos uma apresentação que está com a Filomena. Ela não está presente, não? Porque esse é o plano aberto, não é um PowerPoint, né? Não, teria que ser o PowerPoint. Daniela, podia ver onde é que está a minha assessora Filomena, que ela deve ter um PowerPoint. Senão nós vamos entrar no documento na íntegra. Peço desculpas aos colegas. Vou fazer o registro aqui da presença do colega presidente do CAU Piauí, colega Sanderlan. Bem-vindo, Sanderlan. Por favor, peço que se instale e acompanhe a nossa reunião também, se for possível. Eu não estou vendo o colega Ronaldo Lima, que o conselheiro Simão informou que está presente. Há pouco, e também o presidente Givaldo, também vi há pouco atrás do tempo. Os colegas presidentes, alguns deles estão presentes porque participam da comissão mista, né, de conselheiros e presidentes, que está tratando do CSC, né, do Centro de Serviços Compartilhados e Rede Integrado de Atendimento, do CAU Brasil, que vai se reunir aqui na sala ao lado, que não conseguiram concluir a reunião ontem. O colega Anderson, inclusive, não está aqui conosco no plenário, porque está iniciando a reunião com o grupo lá, né? E o colega Simão, depois que apresentar o seu ponto de pauta, vai se integrar também a essa reunião, ali na sala ao lado. Aliás, aproveitando aqui esse intervalo, enquanto a assessoria se instala ali, eu gostaria de fazer um registro aqui de agradecimento ao trabalho que o colega Anderson tem realizado. Há 3 semanas, quase um mês, que o colega Anderson tem vindo semanalmente ao CAU Brasil, dando uma contribuição assim inestimável à preparação da substituição dos funcionários, né, que acontecerá agora nos primeiros meses do ano. Né, como já foi informado em reunião anterior, né, nós já realizamos o nosso concurso nacional, né, para o CAU Brasil e mais 20 CAU estaduais, e agora, no início do ano, teremos um trabalho difícil aí de transição, né, de retomada, teremos que reinformar, né, um grupo de novos funcionários, fazer um repasse de informações para esse grupo novo concursado que estará entrando. Né, e contrataremos também um novo gerente-geral. Então, o Anderson está conversando com todos os setores da administração do CAU Brasil, verificando todas as dificuldades acontecidas nesse período emergencial, né, de 2 anos, onde trabalhamos com funcionários com contratos provisórios, né, e organizando. Então, toda semana o Anderson tem passado aqui 2, 3 dias, e discutindo com funcionário por funcionário, preparando, então, um laudo, né, um parecer, para que essa transição ocorra com o mínimo de sobressalto, assim, né, que, vamos dizer, para o CAU Brasil, para os CAU estaduais, e, particularmente, aqui para esse plenário. Né. Então, eu registro aqui, peço que conste em ata aí esse agradecimento ao coordenador da COA, e a própria COA, né, que acompanha esse trabalho do colega Anderson Fioretti. Pronto? Então, eu devolvo a palavra aqui ao colega Simão para prosseguir na apresentação do plano. Na verdade, o retardo no assunto acabou sendo por culpa minha mesmo, presidente, porque pedi a supressão de mais alguns arquivos, algumas lâminas, que faziam comparativo entre um ano e outro, e para que a gente ganhasse tempo. Então, entrando, Zé, podemos passar para a primeira folha.
Nós vamos tratar, então, a estrutura da apresentação da seguinte forma, como de praxe: referenciais, as fontes de recurso, as aplicações dos recursos e os limites de utilização de recursos em pessoal, se é uma grade comparativa que a gente entende importante que sempre seja mostrada a nível nacional. Então, entrando nos referenciais, o que nós adotamos como referenciais para a construção do plano? O planejamento estratégico e diretrizes para a elaboração do plano de ação e orçamento do CAU, exercício 2014, aprovados pelo plenário. Todos os colegas construíram os seus planos através desse documento, e também os setores internos dos conselhos. Estimativa das receitas de arrecadação do CAU nacional, obviamente, para 2014, e a sua distribuição CAU-F e CAU-BR. Plano de ação com iniciativas em fiscalização, despesas com pessoal, encargos e benefícios, observando o limite máximo de 55% das receitas correntes, elaboração dos planos de ação e orçamento pelos CAUS-UF e aprovação nos respectivos plenários dos estaduais, e aprovação e análise das propostas dos CAUS-UF e do CAU-BR pela Comissão de Planejamento e Finanças do CAU-BR. As fontes de recurso do CAU. O gráfico acima, ele mostra o seguinte: anuidade de pessoa física, a arrecadação prevista será de 38,8 milhões. A anuidade de pessoa jurídica será de 5 milhões, o amarelinho. Em RRT, que é o maior número, 48,9 milhões, é o 31%. Taxas e multas, 1,8 milhão, aplicações financeiras, 7,4 milhões, outras receitas, 7,8 milhões, fundo de apoio, 2,7 milhões, e saldo de exercícios anteriores, 45 milhões. Isso em todo o país e no CAU-BR. O gráfico seguinte mostra o volume de receita de cada um das partes, ou seja, o CAU-UF 128,4 milhões e o CAU-BR 29,3 milhões, obviamente a diferença de 18,6 e de 81,4, não 20 e 80, é porque não se trata só da arrecadação. Para onde é que fomos, é? Simo. Pois não? Eu queria que vocês... O que entra em outras receitas? Vamos pegar aqui o nosso levantamento. Filomena, por gentileza, tem os dados, pelo menos gerais, aí das outras receitas constando nos planos, que eu não tenho detalhado aqui. Não, só para que esclareça ao conselheiro, por favor. Perfeito. Está satisfeito, conselheiro? Muito obrigado. Obrigado, Luca. Não voltou ainda? Bom, enquanto ele se ajeita ali, o importante é que a gente entenda que são essas estimativas que fazem com que a gente construa o orçamento e que, obviamente, sabemos que logo ao iniciar o ano, teremos que fazer novamente um ajuste geral nesse orçamento, seja pelo fato de nós termos agora, em estado já avançado, as conversas sobre o compartilhamento com os estados, e também a definição, provavelmente final, que ocorrerá no dia de amanhã, do fundo de apoio com um número mais correto, aprovado, porque o que nós usamos como estimativa, obviamente, tinha olhar para o anterior. Também, da mesma forma,
Nós aguardamos, e isso antecipa talvez algumas dúvidas de colegas, nós aguardamos o INPC oficial, que deve sair no dia 10 desse mês, para fazer correções também nesse mesmo ato, e praticamente imediatamente, de duas coisas que acho que a gente reputa como importantes: uma são os salários e a outra as diárias e rebatimentos dessa ordem. Como própria RRT, né, que nós estamos fazendo uma pressuposição de que vai ser 6%. Pode ser que esse número não seja o real. E aí nós faríamos os ajustes, pelo menos nas RRTs, que vão durante o ano que seguirá. É isso, é ok? A máquina está conspirando aqui. Lady Murphy.
Estamos aguardando aí a última forma do computador, estão alterando, e alterando também porque no sistema de transmissão pela internet parece que também estava sendo transmitido o documento, e aí complica um pouco ali o computador, acho que sofre mais. Então vamos só... Como vai, meu amigo Roberto? Tudo bem? Fez boa viagem? Que bom. Be welcome. Vamos direto lá para a página Recursos do CAU, né? Dos CAUs UF. Isso. Próximo. Então, Recursos dos CAUs UF, para que se tenha, então, uma noção da distribuição por receita, em anuidade pessoa física, 31 milhões, anuidade pessoa jurídica, 4 milhões, taxas e multas, 1,4 milhão, RRTs, 39 milhões, aplicações financeiras, 5,4 milhões, outras receitas, 2,2 milhões. O fundo de apoio, 2,7, e o saldo de exercícios anteriores, 42,2 milhões. Se nós formos analisar por região, Norte, 6 milhões, o Sudeste, 66,7 milhões, o Centro-Oeste, com 10,6 milhões, Nordeste, 11,8 milhões, e o Sul, com 33 milhões. Na região Norte, eu vou só pedir licença aos colegas para ler os totais. Se alguém tiver interesse em acompanhar os estados, estão ali na planilha, né? Mas o total na região Norte, em receita de arrecadação, 2.635.000, em aplicação financeira, 890.000, outras receitas, 112.622.000, e fundo de apoio, 1.828.170. Saldo de exercício anterior, 1.366.001, totalizando na região Norte, na programação de 2014, 6.052.836. Nessa programação da região Norte, também rapidamente, nós temos a distribuição, pode passar, Zé, por favor, aí, na lateral, vocês vão ver, claro, arquitetos, empresas e RRTs, totalizando cada um desses itens, arquitetos 3.422, empresas 436 e RRT 24.501. Anuidade, pessoa física 1 milhão, anuidade, pessoa jurídica 138 mil, RRTs 1,3 milhão e taxas e multas 51,6 mil. Região Norte. Por favor, se é o seguinte.
Da mesma forma, vou pedir licença sempre para ler os totais. Os parciais dos estados estão na parte superior. Receitas de arrecadação, 8 milhões, da região Nordeste, 8.393.059. Aplicações financeiras, 173.420. Outras receitas, 3.720. Fundo de apoio, 883.493. Saldo de exercício anterior, 2.381.168, totalizando, então, no Nordeste, 11.834.860. A origem das receitas são anuidade, pessoa física, 3,7 milhões, pessoa jurídica, 406 mil, RRTs, 4 milhões, taxas e multas, 164,5 mil, e o total de arquitetos da região é de 12.367, empresas 1.284 e RRTs expectativas 70.966. Passar o seguinte, e isto. Região Sudeste, né, também nos totais, receitas de arrecadação 37.385.167, de aplicação financeira 3.865.471, outras receitas 1.995.990 e saldo de exercício anterior 23.511.389, totalizando na região Sudeste 66.758.018 em fontes de recursos distribuídos da seguinte forma: anuidade pessoa jurídica 2,1 milhões, anuidade pessoa física 17,1 milhões, taxas e multas 733 mil, RRT 17,3 milhões, proveniente de 8.210 arquitetos. Aqui deve ter uma... tem algum número estranho aqui, é isso mesmo? Deixa eu ver, Sudeste... Esse número aqui, Filomena, não está correto, é 8.210 arquitetos, é bem mais do que esse número. E empresas, 6.812. E RRTs, tá tudo, esses números estão certos, 304.209. Então, é só dar uma checadinha no número de arquitetos, depois eu falo na sequência. Com relação à região sul... Slide seguinte, por gentileza, Zé. Total, receitas de arrecadação, 19.745.050, de aplicações financeiras, 1.100.000, e saldo de exercício anterior, 12.182.237, totalizando 33.027.287 na região sul. Proveniente de anuidade pessoa física 6,5 milhões, pessoa jurídica 936,7 mil, RRTs 11,9 milhões e taxas e multas 387,1 mil. Arquitetos e urbanistas 21.269, empresas 2.958 e RRTs 209,111. Na região Centro-Oeste, totais 7.526.575 receita de arrecadação, aplicações financeiras 243.265, outras receitas 158.173, saldo de exercício anterior 2.750, totalizando na região Centro-Oeste 10.678.013. Proveniente de anuidade, pessoa jurídica 363 mil, pessoa física 2,5 milhões, em RRTs 4,4 milhões e taxas e multas 147 mil. Total de profissionais, arquitetos e urbanistas naquela região, 8.210, 1.148 empresas, 79.035 RRTs de expectativa. Os recursos do CalBR... Receitas de arrecadação, 18,9 milhões, outras receitas, 5,5, aplicações financeiras, 2 milhões, saldos de exercício anteriores, 2,8 milhões. As fontes de recurso, obviamente proveniente já na partição, de anuidades de pessoa física, 7,7 milhões, RRTs, 9,7 milhões, anuidade de pessoa jurídica, 1 milhão,
taxas e multas 371 mil, outras receitas 5,5 mil milhões, saldo de exercício anteriores 2,8 milhões. Aplicação dos recursos, aplicação por iniciativa estratégica. Causo F, são 181 projetos com 45,2 milhões e 182 atividades com 80,7 milhões. O CAU-BR, 10,9 milhões em 28 projetos e 17,8 milhões em 36 atividades. O aporte ao fundo, 3,1 milhões em 27 atividades. Próximo, Zé. Aqui, discriminando por região, em aporte ao fundo, atividade operacional e projetos operacionais, isso decorrente dos planos de ação, nós temos o seguinte, 101.6 no norte de aporte ao fundo, sempre a primeira coluna, depois em atividade operacional, 4 milhões no norte e 1,8 milhão em projetos operacionais. No nordeste, 284,7 mil em aporte ao fundo, 8,6 milhões em atividade operacional e 2,8 milhões em projetos operacionais. Também no sudeste, aporte ao fundo, 1,3 milhão, atividades operacionais, 45,5 milhões, e 19,8 milhões em projetos operacionais. O Sul, com 405,9 mil em aporte ao fundo, 16,3 milhões em atividades operacionais, 16,2 milhões em projetos operacionais. Centro-Oeste, 275 mil em aporte ao fundo, 5,9 milhões em atividades operacionais e 4,4 milhões em projetos operacionais. O CAU-BR, 655,8 mil em aporte ao fundo, 17,7 milhões em atividades operacionais e em projetos operacionais 10,9 milhões. Próximo. Aplicação por região. Eu só vou ler os totais, então Acre 526,4 mil, milhões, 1.731 mil no Amazonas. No Amapá, 533,4 mil, no Pará, 2,2 milhões, em Rondônia, 611,6 mil, em Roraima, 605,4 mil, e no Tocantins, 832,2 mil. Na região Nordeste, 11,8 milhões total, divididos em Alagoas, 1,2 milhões, 3,2 milhões na Bahia, 1,4 milhão no Ceará, 706,8 mil. No Maranhão, 1 milhão na Paraíba, 1,5 milhão em Pernambuco, 674 mil no Piauí, Rio Grande do Norte com 1,1 milhão e o Sergipe com 898,7 milhões. Na região Sudeste, Espírito Santo com 2,5 milhões, Minas Gerais com 7 milhões, Rio de Janeiro com 16,8 milhões e São Paulo com 40,3 milhões. Aplicações ainda por região, região sul, Paraná 6,8 milhões, 18,3 milhões no Rio Grande do Sul e Santa Catarina com 7,8 milhões. Na região centro-oeste, finalizando esse trecho, Distrito Federal com 1,7 milhões, 4,8 milhões em Goiás, Mato Grosso do Sul com 2,4 milhões e o Mato Grosso com 1,7 milhões. Passando para limite de utilização de recursos em pessoal, que nós reputamos importante, eu vou ler somente... eu gostaria que botasse em tela, por gentileza, Zé, não sei... Isto. Eu não sei se vocês vão conseguir ver, né, mas, obviamente, todos os estados se encontram dentro da faixa de máxima ou mínima, né, que a gente entende como... importante para esse setor, sendo no Norte, no Acre, 55%, Amazonas, 54%, Amapá, 55%, o Pará, com 49%, Rondônia, com 47%, Roraima, com 44%, Tocantins, com 49%.
na região nordeste. Simo. Foi não? Simo. Isso aí é aquela faixa que a gente estipulou de 55, né? Isso. É? Ah, ok. Tá, então, o teto é 55. O que vocês veem aí de 55, então bateu no teto, outros estão até relativamente abaixo disso, já na projeção do novo, dos novos contratos que virão a partir do concurso. É, no Nordeste, então, Alagoas com 49%, a Bahia com 41%, Ceará com 55%, o Maranhão com 42%, a Paraíba com 55%, o Pernambuco com 47%, o Piauí com 54%, o Rio Grande do Norte com 47% e o Sergipe com 54%. Na região Sudeste, o Espírito Santo com 55%, Minas Gerais com 51%, Rio de Janeiro com 54%, São Paulo com 47%. Na região Sul, o Paraná com 45%, o Rio Grande do Sul com 35% e Santa Catarina com 55%. Na região Centro-Oeste, o Distrito Federal com 55%, Goiás com 47%, Mato Grosso do Sul com 55% e Mato Grosso com 46%, totalizando uma média nacional de 48%, bem abaixo dos 55% que a gente estabeleceu na média nacional, totalizando aí um número de despesas em pessoal e encargos de 41.058.000 frente a 86.140.000 de receitas correntes, que é o comparativo onde o comparativo deve ser feito. E com isso, presidente, eu encerro a minha apresentação e me coloco à disposição dos colegas para. Bem, obrigado, Simon, pelo trabalho sintetizado aí nessa sua apresentação. A palavra está com o plenário para esclarecimentos, dúvidas, sugestões. 3 minutos, né, para cada manifestação, até 2, né, sobre o tema. Presidente. Colega Luiz Afonso. Ah, eu só queria parabenizar o Simon por essa apresentação, Simon, porque pelo menos fica agora, como você detalhou, porque às vezes a gente só vê papel e não consegue delimitar as coisas, né? Que a gente vê que alguns estados estão no teto, outros estão abaixo, né? Isso é um bom parâmetro, indicador, para que os estados vejam que eles estão quase ultrapassando o teto e outros estão gastando bem menos. Parabéns à comissão, senhor. Muito obrigado, conselheiro, pela gentileza. Eu quero aproveitar o espaço já para corrigir aquele número, né, da região sudeste, são 56.464 profissionais e não 8 mil, como apontava o documento. A palavra está com o plenário. Alguma solicitação, alguma informação a ser requerida? Eu peço, por favor, pode mandar a folha de votação aqui para a mesa? Bom, então, não havendo nenhuma inscrição, podemos considerar que os colegas estão informados e que podemos passar, então, para a votação. Presidente, só uma gentileza antes. Colega Simon. Primeiro, claro, agradecer à Comissão de Finanças, que trabalha intensamente, a toda a assessoria técnica que gera essa documentação. A comissão realmente trabalha incessantemente e gostaria de deixar uma recomendação para o país, né, com relação, obrigado, presidente, à fiscalização. Né. Nós percebemos, a comissão, e eu falo realmente em nome de todos os seus membros, né, de que há uma muito pequena aplicação dos recursos na atividade fim. Né. Se vocês olharem os documentos, né, eles estão absolutamente legais, não tem nada irregular, está tudo perfeito, mas é muito importante que os estados e os colegas conselheiros atentem os seus presidentes para que se mobilizem nessa direção, porque é o objetivo nosso fim. Eu agradeço ao conselheiro Laércio, que esteve aqui ao meu lado, me recordando dessa passagem. Obrigado, Laércio. Obrigado, presidente.
Bem, então, não havendo mais inscrição nem observação, em regime de votação. Colega Geraldini? Eu queria tirar uma dúvida, talvez o conselheiro Simão pudesse esclarecer. Estava analisando o documento e lá nas últimas páginas nós temos a distribuição dos valores previstos para cada projeto por comissão. É, e me chamou a atenção um dos projetos que estão colocados lá, que é o projeto que trata do atendimento daquele decreto federal de número 5773, que o CAU se comprometeu com o Ministério da Educação de elaborar as manifestações técnicas sobre os cursos, os novos cursos, os cursos que devem ser reconhecidos, né? E está previsto lá nesse orçamento, na previsão, um valor de R$10 mil por ano de 2014. É isso mesmo? Ou houve alguma dúvida, algum erro no... Posso... Bom, obviamente, sempre cabe à comissão, e coube, cabe à comissão, conversar, obviamente, com todos os setores, né, para que se façam ajustes e etc., enquadramento, para que a gente possa fechar o orçamento. A última reunião sobre essa temática reuniu todos os coordenadores das comissões, obviamente, pelo entendimento da necessidade que tínhamos para fazer ao final já da confecção do documento. Nós não mexemos nos números. Nós, comissão, nós não alteramos esses números. Né? Eu não me recordo agora dessa passagem que o colega está levantando, mas, provavelmente, isso deva ter sido feito algum ajuste pelo coordenador para que, na reprogramação, a gente pudesse fazer a recomposição. Eu posso complementar. Por favor. Eu posso complementar. O presidente participou também dessa reunião. Eu posso complementar aqui. Quando fizemos os ajustes, nós estabelecemos, o Eduardo pode me corrigir aqui, caso eu esqueça alguma coisa, nós estabelecemos que o valor previsto para esse ano, se não me falha a memória, de R$109 mil, seria ainda nesse ano contratado, né, por intermédio de um convênio com a ABEA, né, que a ABEA vai analisar ainda, né, mas para que seja contratado ainda esse ano para ser executado no ano que vem. Né, e deixamos o valor de 10 mil para, caso haja necessidade de algum ajuste, ficar a rubrica existindo e, na reprogramação, se for o caso, ampliar ou reduzir, né, se esses 109 mil forem suficientes para cobrir o ano inteiro, o que eu acredito que não será. Está, né, bem? Não está, presidente. Na verdade, me deixa muito preocupado, né, a questão dos valores, para a gente ter uma perspectiva de ter que reprogramar no que vem, tendo em vista que isso é uma questão de cumprimento da legislação. Então, eu não participei dessas discussões no âmbito, logicamente, do Conselho Diretor, mas aqui eu vejo valores distribuídos para outras atividades da própria comissão que não têm tanta importância, uhum, quanto esse, por se tratar de uma questão legal, né? Em que pese o CAU não tenha feito esse ano, até o presente momento, e várias manifestações técnicas já foram perdidas por prazo, porque a legislação estabelece um período de 60 dias, né? Isso a gente não tem mais como correr atrás, essas que passaram, já passaram, não virão mais, fica sem a manifestação do Conselho. Mas para que a gente não possa incorrer nesse erro, no ano de 2014, de deixar de atender, tendo em vista que há uma grande preocupação desse pleno com a questão do ensino. No próprio plano de ação, está colocado ali como um dos projetos prioritários, o primeiro é a questão da acreditação de cursos. Então, se dentro da comissão de ensino nós temos uma questão importante, além do cadastro, que é a nossa obrigação legal, é esse projeto. Então, eu fico extremamente preocupado com os valores que estão sendo destinados para este, especificamente, né, em detrimento de outros que ali estão, que nós poderíamos, sinceramente, até refletir a necessidade de ter valores ali estabelecidos para outros. No caso, eu estou falando especificamente da comissão de ensino, né? Por exemplo, o de acesso e permanência à profissão. Se o acesso à profissão já está estabelecido por lei, né, me preocupa, a gente tem R$40 mil previsto lá para esse projeto, e um outro, que é o cumprimento de uma questão legal, está totalmente esvaziado. É valores para pagar o coffee break de uma reunião ou algo assim, né? Então, eu acho que a gente precisaria, talvez, rever
antes de aprovar o plano como está, para a gente não ter problemas novamente com esse, nesse campo o ano que vem. Eu tenho externado essa preocupação constantemente nas reuniões da comissão, mas eu imaginei que a gente tivesse condições de rever isso nesse momento, né, antes de aprovar. Só para complementar o teu raciocínio, Geraldine, na verdade, quer dizer, deixar os 10 mil reais naquele momento, que eu também não me recordava agora em função de tantos números aqui, e o presidente esclareceu muito bem, né, vai ser utilizado esse recurso ainda esse ano, eu até gostaria depois que o colega Quileto se manifestasse também, né, é de que abrindo, ainda que colocássemos um real ou dois reais, né, naquela rubrica, ela já estaria configurada e permitiria com que nós ampliássemos isso, e não criássemos uma rubrica que nós temos a obrigação de atender. Então, o 10 mil ali, nós sabemos que pode eventualmente ser até simbólico, mas ele não deixou de contemplar o que nós entendemos que é legal. Agora, com esse valor, eu não sei quanto vai custar essa operação, por isso que eu até acho que o Eduardo pode, digamos, talvez esclarecer melhor isso, mas foi o que nós realmente entendemos que era, naquele momento, a alternativa. Colega Eduardo. Desse ano. Eu acho que o colega Simon e o nosso presidente colocou é exatamente aquilo que foi debatido, né, na ocasião, que nós temos ainda os 109 mil reais para ser utilizado ainda este ano, né, que com esses 109 mil nós poderíamos fazer, né, se a BEA, né, ainda tiver interessado esse convênio, que esse dinheiro não se perderia. Né, existia um valor maior no início para nós colocarmos, né, um valor considerável para 2014, mas evidentemente que nós precisávamos readequar as nossas condições financeiras àquilo que cada comissão poderia fazer. E a comissão de ensino, por um acaso, foi a que eu mais briguei, e briguei duro na reunião nossa, né, em detrimento de alguns colegas, que talvez alguns ficaram um pouco chateados, né, mas eu fiz muita questão de brigar em cima disso, e foi a comissão que acredito que nós mais conseguimos recursos dentro das diversas comissões, pela importância que todos viram que a comissão de ensino tem. Então, esses 10 mil realmente é o que o colega colocou. Né? É um valor que é evidente, né, que não é adequado, né, para suprir todas as necessidades de 2014 no momento. Mas com os 109 mil que nós temos esse ano e a possibilidade, né, logo no início, a partir, acho que é março a abril, que tem a readequação orçamentária, se houver necessidade, a gente pode, evidentemente, né, realocar os recursos e devemos, né, para essa rubrica. Queria registrar aqui a presença do colega Adolfo Maia, presidente do CAU do Pará. Bem-vindo, Adolfo. Fique à vontade aqui e fique conosco aí, por favor. Ainda sobre reformulação, eu acho que o colega Simon se referiu, mas cabe sublinhar, que haverá ainda ajuste no orçamento assim que tivermos o índice do INPC, né, para termos os valores adequados, para os valores exatos para anuidade, registro de responsabilidade técnica, salários dos funcionários, diárias e deslocamentos dos conselheiros, e a previsão é que o INPC saia no dia 10, né? Dia 10, é isso aí. Alguma observação a mais? Colega Geraldine? Presidente, eu compreendi a colocação clara do colega Simon da manutenção da rubrica para poder garantir, mas eu entendo, Simon, que a gente deveria pensar no nosso plano, né, um pouquinho diferente. Se é prioritário, deveríamos já dispor dos recursos necessários para isso neste momento. E não ter, principalmente tendo em vista que você nos apresenta aqui um cenário favorável de, de,
de uma perspectiva de quase 10% do aumento da nossa receita. Então, ao contrário do que nós temos no geral, né, neste projeto, que nós já tivemos 160 locais no ano passado, 109 nesse ano, ao invés da gente aumentar, vamos dizer assim, proporcionalmente os 10%, nós estamos retirando 90% para depois ter que correr atrás do recurso. Isso, sinceramente, me deixa preocupado e não consigo entender essa lógica. O que eu poderia te dizer, primeiro, é o seguinte, é claro, essa é uma discussão, e por isso até eu solicitei que o colega Eduardo fizesse uso da palavra, é uma discussão da comissão, não é uma discussão do plenário, né? Foi uma decisão de comissão e que nós respeitamos, certo? O colega faz parte da comissão, certamente, também, e obviamente, eu não sei como isso deve ser, cada comissão conduz do seu jeito, na verdade, e isso nos chega, e ao final, o que nos cabe é fazer ajustes. Esses ajustes foram feitos de forma a participar todos os coordenadores, inclusive das comissões especiais, enfim, né, para que a gente pudesse fechar os números e que, obviamente, ao iniciar o ano, por todas as razões que eu já expliquei, a gente possa fazer as correções. Isso é o que eu teria para dizer, e acho que é uma discussão, colega Geraldine, de comissão, né? O coordenador está presente, se manifestou, já fez a colocação dele, enfim. Eu, particularmente, e a comissão, não tem interferido em nenhum dos orçamentos, a não ser o que eu comentei há pouco com uma recomendação, né, que é a questão da fiscalização. Né, mas também não posso mexer nessa rubrica, por mais vontade que eu tivesse nos estados. Eles têm toda a autonomia para colocar os recursos onde eles acham que deva, mas que deve prestar atenção nisso. Essa recomendação que o colega coloca, que é uma, então nós temos que ver como equacionamos, eu penso, na sequência, porque o plano está pronto, a mexida agora ela é praticamente impossível em função do que nós precisamos fazer de publicação, e etc., para que os estados e o próprio BR tenham recursos no ano que vem, e saímos daqui sabendo que ajustes terão que ser feitos, como esse que reprisou o presidente há pouco. E agora o colega coloca, não tenha dúvida, de que isso vai ter que ocorrer. Simão, né? só uma colocação, Geraldinho. Na realidade, nós não vamos tirando. Né? Nós estamos colocando 109 mais 10. Esse 10, evidente, que é um 10 simbólico para se precisar mais colocar. Então, são 119 já, que é mais do que nós tínhamos neste ano, que nós não usamos, que foi o 109. Né? Que nós então estamos usando 109 mais 10. São 119, né, que pode, como a rubrica está lá, não foi retirada a rubrica, pode ser ampliada para quanto for o necessário para que a gente possa estar fazendo as manifestações. Bem, podemos entrar em regime de votação? Alguma observação a mais? Não? Então, em regime de votação. Acre? Sim. Alagoas? Sim. Amazonas? Sim. Amapá? Sim. Bahia? Sim. Ceará? Ausente. Espírito Santo? Ausente. Goiás? Sim. Maranhão? Sim. Minas Gerais? Ausente. Mato Grosso do Sul? Sim. Mato Grosso? Sim. Pará? Sim. Pernambuco? Pernambuco, sim. Paraíba? Sim. Piauí? Sim. Paraná? Sim. Rio de Janeiro? Ausente. Rio Grande do Norte? Sim. Rondônia? Sim. Roraima? Sim. Rio Grande do Sul? Ausente. Santa Catarina? Sim. Sergipe? Sim. São Paulo? Sim. Tocantins? Sim. Instituições de ensino? Sim. Então, aprovado por unanimidade com 5 ausências. Então, cumprimentos à comissão, aos funcionários de apoio, o colega Roberto Simon, que coordenou o trabalho. Aproveitando aqui essa oportunidade, queria citar que a ausência do colega César Dorfman, do Rio Grande do Sul, se deve a um acidente doméstico ocorrido com ele. Ele
tropeçou na escada, bateu com o nariz na quina da escada e teve um ferimento um pouco grave, né, no nariz e ficou impossibilitado de comparecer, e a suplente também tinha outros compromissos, não pôde comparecer. O colega Miguel Pereira também está ausente, né, o suplente está aqui, o colega Daniel Amor, conselheiro para São Paulo, por motivo que já foi informado aos colegas, né, que sofreu um acidente vascular cerebral e está atendido no hospital em São Paulo, ainda na unidade de terapia intensiva. Tenho hoje mesmo me comuniquei com a esposa do colega Miguel, a Saide, né, que informa que ele continua evoluindo positivamente, e poderá, inclusive, receber mensagens e tudo que, sendo encaminhada da SAID, a SAID transmite, né, para o colega Miguel, né? Então, qualquer manifestação de algum dos colegas conselheiros ao colega Miguel pode ser encaminhada diretamente à colega SAID e, se for o caso, por intermédio dessa presidência. Colega Cláudia Pires, bom dia. Bom dia a todos. Eu queria pedir desculpas pelo atraso, eu tive um problema no começo da manhã, mas eu queria solicitar à mesa para a inclusão do meu voto favorável ao orçamento. Bem, como nós não fechamos a votação ainda, se o plenário concordar, incluiremos o voto sim da conselheira Cláudia Pires, que é membro da Comissão de Planejamento e Finanças, conhece o relatório que foi aqui discutido e profere agora seu voto antes do encerramento da votação. Todos aceitam, todos concordam, então faço a alteração. Colega Daniel Amor. Presidente, ainda sobre o nosso colega Miguel, hoje de manhã a esposa dele comunicou que ainda estando na UTI, não se sabe, mas já está liberada a visita dias 11, 12 e 13, né, da semana que vem, agendada, claro, porque é por uma hora, para quem estiver em São Paulo naquele momento. Então, isso vem reforçar o dito pelo presidente de que está evoluindo muito bem a recuperação dele, que já tem previsão de visita para daqui a 5 dias. Agora, só para evitar, o colega Miguel é muito bem-quisto por todos e tudo, só para evitar uma romaria, né, ao local, eu quero só, vamos dizer, esclarecer que ele ainda está na UTI, né, e na UTI as visitas são restritas, e poderá haver essa visita nesses dias aí, mas apenas de duas pessoas. Duas pessoas em cada dia, apenas, né? Hoje foi o que a Said me explicou hoje, né? Inclusive em função da reunião do CEAL, que acontecerá em São Paulo, em função do evento de aniversário da ASBEA, né, o evento anual da ASBEA, que eventualmente, né, os presidentes das entidades que estarão lá, os representantes no CEAL, caso quisessem visitar, podia ser num desses 3 dias, mas apenas duas pessoas em cada dia, né? Foi o que eu entendi. Posso estar enganado, viu, Daniel? O importante é que isso é uma sinalização de que a recuperação vai bem, né? Porque já está prevendo daqui a 5 dias essa visita. Bom, muito obrigado, então, Simão. Vamos adiante, obrigado, então. Antônio. Obrigado pelo apoio, obrigado. Alguma consideração final, Simão? Não, só agradecer a todos o voto de apoio e que logo no início do ano começamos de novo a correria para fazer as alterações que necessitamos. Obrigado. Obrigado, Simão. Então, vamos ao item 6.1 da nossa pauta. A deliberação ad referendum sobre o requerimento de registro temporário iniciado no CREA São Paulo e remetido ao CAU São Paulo de arquiteto estrangeiro em razão de contrato de prestação de serviço firmado no Brasil. Uma informação preliminar, antes de passar a palavra aqui para o colega Eduardo Quileto, da Comissão de Ensino. Esse processo, como diz o cabeçalho, ele foi iniciado ainda no CREA São Paulo. Já está há mais de 3 anos em curso e, por várias vezes, documentos foram vencendo, né, passando o prazo, né?
de decisão sobre o assunto, né? Agora, recentemente, o assunto foi concluído, mas, novamente, venceria documento ontem, se eu não me engano, né? Ontem. Daí, como esse assunto já estava na iminência até de ir para a imprensa, e natural, não só por isso, mas especialmente porque é um arquiteto que quer trabalhar legalmente no país e ser fiscalizado pelo CAU, então, nós dialogamos com a Comissão de Ensino, né, que se manifestou favoravelmente ao reconhecimento, tendo ouvido também a assessoria jurídica do CAU Brasil, e, após isso, a presidência do CAU Brasil então emitiu essa deliberação ad referendo antes do novo vencimento de documentação. Eu passo a palavra aqui para o colega Eduardo Quileto. Eu acho que você, presidente Haroldo, já fez um histórico, né, da importância, né, desse ad referendo que aconteceu na nossa comissão, né, mas eu gostaria, inclusive, né, que, na realidade, o conselheiro relator, que eu acho que a gente não pode passar por cima dos colegas que relatam o processo, que tem profundo conhecimento sobre ele, né, eu gostaria que, inclusive, o conselheiro relator, arquiteto Geraldini, pudesse, né, historiciar isso tudo, Geraldini, porque você tem todo o arcabouço necessário para que possa passar para os nossos colegas conselheiros, inclusive porque o colega que solicitou diligência à comissão técnica e à própria assessoria jurídica. Então, eu prefiro que o colega relate. A deliberação da comissão, né, número 039, está em tela, e eu passo a palavra, então, para o colega Geraldini. Obrigado, Quileto, presidente. Colegas, esse assunto, acho que muitos de vocês já têm conhecimento, é do colega arquiteto Demeuron, daquele escritório suíço, é o Zog Demeuron. Ele possui um contrato com o governo do Estado de São Paulo para o desenvolvimento de um projeto, e ele solicitou o registro, à época, no CREA, para que ele pudesse ter o seu registro e exercer a profissão legalmente no país. Acontece que a tramitação lá no CREA levou muito tempo, como sempre acontecia, né? Tramitava durante o regional, no estado, depois vinha para a homologação no federal, e isso acabava levando, aí, às vezes, até alguns anos para acontecer. Há um interesse muito grande do profissional em viabilizar o seu registro com rapidez, tendo em vista que a ausência do registro de responsabilidade técnica inviabiliza o recebimento dos valores previstos no contrato, que, como vocês todos imaginam, ele é um contrato realmente de vulto, né? Então, existe um escritório de advocacia que está acompanhando essa questão junto ao CAU São Paulo, constantemente, e também aqui, junto à nossa assessoria jurídica no CAU-BR, na perspectiva de viabilizar o registro. Então, faltavam alguns documentos, o contrato estava vencido, o visto do profissional venceu, depois teve que fazer uma renovação. Então, nós solicitamos que fosse feito, tão logo ele chegou na Comissão de Ensino e Formação do CAU-BR, ele foi solicitado, foi feita a distribuição, assumi a relatoria e solicitei uma análise jurídica do processo para que a gente pudesse ter segurança na decisão da comissão. Como faltavam documentos, foi diligenciado para que os documentos chegassem, e aí, agora, no mês de novembro, na reunião de novembro, ocorrida dia 14 e 15 em Goiânia, nós fizemos, então, o relato dentro da comissão e aprovamos o registro, que foi encaminhado à presidência imediatamente para que pudesse ser feita uma portaria de referendo, porque no dia 4 de dezembro ia expirar novamente o visto no Brasil, né, do profissional Demeuron.
Então, essa, rapidamente, presidente, esse é o histórico dos fatos que aconteceram. E, se me permite, eu queria também antecipar que eu tive notícia que o CAU São Paulo, ao analisar o pedido de registro de responsabilidade técnica do arquiteto, indeferiu, negou o pedido do RRT desse colega. Apesar de todo o nosso empenho, e aqui eu queria registrar o empenho da comissão, da presidência, em buscar agilizar internamente no CAU o registro do profissional, pelos motivos já expostos aqui pelo presidente, mas houve um problema lá no Estado, né, que negou o RRT em função do, se não me falha a memória, o vencimento do contrato de trabalho, conforme prevê nos nossos normativos. Eu até soube ontem, né, desse fato, deveu-se a solicitação de um RRT extemporâneo, ou seja, né, um RRT de um serviço realizado antes do registro ter sido feito. Então, naturalmente, isso não pode, a resolução do CAU Brasil não permite, a não ser que o trabalho ainda esteja em curso, né? E nas informações que foram para o CAU São Paulo, esclareciam, né, se o trabalho ainda estava em curso ou se já tinha sido concluído, né? Então, ele deve naturalmente se manifestar o papel do CAU Brasil foi cumprido, agora o assunto está com o CAU São Paulo. Então, o colega Eduardo quer fazer a leitura da deliberação da comissão? Sim, claro. Vamos lá. Então, a deliberação número 39, de 2013, da Comissão de Ensino e Formação do CAU-BR. Considerando a Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, que regulamenta o exercício da arquitetura e urbanismo, cria o Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, e os Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados, Distrito Federal, CAUs e da outras providências. Considerando a resolução CAU-BR número 35, de 2012, de 5 de outubro de 2012, que dispõe sobre o registro temporário no Conselho de Arquitetura e Urbanismo CAU de arquitetos e urbanistas brasileiros ou estrangeiros diplomados no exterior e de outras providências. Considerando que a CEF recebeu todos os documentos necessários para a complementação do processo, conforme sugestão feita pelo assessor jurídico do CAU-BR em despacho protocolo CICAL número 91.823 de 2013. O coordenador da Comissão de Ensino e Formação, né, decidiu, referendo da CEF, deferir o registro temporário ao profissional Pierre-François Charles de Demeron, com o título de arquiteto e urbanista, com prazo final coincidente com o vencimento do visto de estrangeiro, registro esse deferido exclusivamente para atender obrigações decorrentes do contrato de prestações de serviço número 10 de 2010, firmado entre o Estado de São Paulo, Secretaria de Cultura e a Zorg Demeron Internacional AG, inclusive para fins de regularização de registro de responsabilidade técnica, RRT, na forma da Lei 12.368, 2010 e normas específicas. Encaminha-se ao plenário do CAU-BR, nos termos do inciso 9º do artigo 28 da Lei 12.378, 2010. Brasília, 26 de novembro. Eduardo Crieto, coordenador. Bom, então, em discussão, alguma solicitação de informação com relação à deliberação da comissão? Não? Colega Cláudia? Não ficou claro, o contrato está em vigor ainda? O contrato de prestação de serviço que solicita o registro temporário, ele está em vigor? Colega Geraldine? Pelo que temos conhecimento, não. Então, nesse caso, por que o CAU concede o registro temporário? Eu não consegui entender. Se eu não me engano, bom, o Geraldine pode explicar melhor, mas se eu não me engano, venceria ontem, né? Mais uma vez, né? Essa, presidente, o vencimento ontem era o visto do profissional no Brasil. Né? O contrato de trabalho dele, do governo do Estado de São Paulo, é anterior, e o pedido estava embasado, a entrada do pedido dele estava embasado numa outra legislação do antigo sistema profissional. Então, quando ele deu entrada, o contrato estava em vigor. Agora, pelo que temos conhecimento, não.
Doutor Medeiros, pode complementar a informação, doutor Medeiros? Põe o microfone lá para a assessoria jurídica do CAU. Algum microfone? Não há? Bom dia, presidente. Bom dia, senhoras e senhores conselheiros. O conselheiro Geraldini informou precisamente quando o requerimento foi protocolado, o contrato estava em vigor. Tá? O administrado ou interessado não pode ser punido na medida em que o requerimento dele tramitou entre CREA e CAU durante mais de 2 anos. Tá? Foi isso que fez com que o contrato dele se vencesse. Então, o CAU agiu corretamente quando concedeu o registro, de forma a regularizar as situações decorrentes do contrato firmado com o Estado de São Paulo. Obrigado, doutor Medeiros. Alguma outra... Colega Gilmar? Só uma questão de esclarecimento. Decide a de referendo. Com prazo final coincidente com o vencimento do visto estrangeiro. Ué, se o visto venceu ontem, nós vamos estar aprovando uma coisa já vencida? Oi? Foi esse um dos motivos, né, principais da presidência do CAU Brasil ter deliberado ad referendo. Se por acaso esse visto vencesse depois de amanhã, aí naturalmente teria vindo a plenário. Né? Apenas para não prejudicar novamente o profissional e obrigá-lo a reiniciar o processo. Né? Alguma outra observação, solicitação? Então, eu vou proceder à leitura, então, da deliberação assinada ad referendo desse plenário. O presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, no uso das atribuições que lhe confere a Lei 2.378, de 31 de dezembro de 2010, e o Regimento Geral aprovado pela Resolução CAU-BR número 33, de 6 de setembro de 2012, este especialmente quanto ao disposto no artigo 70, inciso 17º, e considerando o contido na nota jurídica número 7, AJ, CAM/2013, de 1º de novembro de 2013, da assessoria jurídica do CAU-BR, considerando a deliberação número 039/2013, CEF-CAU-BR, de 26 de novembro de 2013, adotada ad referendo da Comissão de Ensino e Formação do CAU-Brasil pelo seu coordenador. Considerando que o prazo do visto de 90 dias concedido ao interessado arquiteto estrangeiro Pierre-François Charles de Meuron expira em 4 de dezembro de 2013. Considerando que no prazo do visto o arquiteto estrangeiro Pierre-François Charles de Meuron deverá regularizar, por força das determinações contidas na Lei número 12.378 de 2010 e das resoluções baixadas pelo CAU-BR, os registros de responsabilidade técnica, RRT, relacionados ao contrato de prestação de serviço número 14 de 2010, firmado entre o Estado de São Paulo, Secretaria de Cultura e a empresa estrangeira Herzog de Meuron Internacional AG, decide, ad referendo do plenário do CAU Brasil, deferir o registro temporário no CAU ao arquiteto Pierre-François Charles de Meuron, com o título de arquiteto e urbanista, com prazo final coincidente com o vencimento do visto de estrangeiro, registro esse deferido exclusivamente para atender obrigações decorrentes do contrato de prestação de serviço número 14 de 2010, firmado entre o Estado de São Paulo, Secretaria da Cultura e a Herzog de Meuron Internacional AG, inclusive para fins de regularização de registro de responsabilidade técnica RRT na forma da Lei número 12.378 de 2010 e normas específicas do CAU Brasil. Notifique-se com urgência o Conselho de Arquitetura e Urbanismo de São Paulo, CAU-SP, com vistas à adoção das providências de sua competência, sem prejuízo, 3, sem prejuízo das providências contidas nos itens 1 e 2, aguarde-se a deliberação definitiva da Comissão de Ensino e Formação do CAU Brasil e, a seguir, encaminhe-se ao plenário do CAU Brasil para exame e deliberação. Brasília, 27 de novembro de 2013. Em discussão, alguma... solicitação de informação, sugestão. Colega Francisco. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas. Eu estava verificando aqui o texto da Resolução 18, no que trata do registro
temporários de profissionais diplomados no exterior, e, salvo me engano, a referência à validade, o tempo de validade do registro temporário, é o tempo de realização do trabalho para o qual ele está obtendo o registro. Na leitura que o presidente fez da deliberação, me parece ter ouvido que o limite de tempo seria o do visto dele no Brasil. Então, eu peço um esclarecimento aos colegas da Comissão de Ensino, se eu entendi certo ou se me enganei, e se tiver certo, imagino que a validade do registro seria, de fato, a da conclusão do trabalho ou do contrato de trabalho que ele firmou com o contratante. Doutor Medeiros, pode esclarecer o colega Francisco? Presidente, conforme a manifestação anterior, o registro foi concedido de forma a regularizar situações decorrentes do contrato firmado entre a empresa do arquiteto e o Estado de São Paulo. Como o registro, a tramitação do registro foi em tempo superior àquele em que venceu o contrato, o registro foi concedido de forma a permitir a regularização da situação passada. Na medida em que o profissional requereu o registro na vigência do contrato e esse registro não foi deferido de forma a... não foi concedido no tempo de vigência do contrato. Então, para não prejudicar o profissional que requereu oportunamente o seu registro, a concessão se deu de forma que ele, coincidindo com o tempo do visto, que também seria um limitador do registro, para que ele pudesse regularizar a situação. Pois não, Francisco? Para mim não está inteiramente claro, doutor Medeiros, porque eu estou lendo aqui o artigo 10º, parágrafo 1º e a linha E, da resolução 18, pelo que está disposto aqui, no meu entendimento, é perfeitamente cabível a concessão de um registro, ainda que apenas para fim de regularização de um trabalho que foi feito, mas se esse trabalho terá sido feito, a concessão do registro, no meu entendimento, ele cumpre esse papel de regularizar aquilo que foi feito anteriormente. Nesse sentido, eu realmente não compreendo a necessidade do registro prevalecer, além do tempo de conclusão do serviço, da regularidade desse serviço e pelo tempo adicional em que ainda existiu visto, na medida em que o visto e o cumprimento do serviço são cumulativamente condicionados à existência do registro. Então, o que encerrar primeiro, pelo que me consta, seja o visto, seja o trabalho a que o profissional está vinculado, o que vencer primeiro provoca o encerramento do registro temporário. Nesse sentido é que fica a minha dúvida, para mim não está inteiramente claro, se de fato é necessário que o registro temporário continue a partir do momento da regularização de um trabalho que já foi feito. Conselheiro Francisco, não há possibilidade de o registro ter efeitos retroativos. Então, nós teríamos, se considerássemos o tempo de vencimento do contrato, o registro nem poderia ser concedido, porque o contrato já se venceu, me parece, em abril de 2012 ou 2013. Né? Então, só que o interessado já havia, antes do vencimento do registro, aliás, do vencimento do contrato, já havia requerido esse registro. E nem o CREI, nem o CAL o concederam tempestivamente. Tá? Então, o registro foi concedido a partir do ato do presidente, limitado ao tempo do visto, que coincidiu, esse profissional tem registro por uns 10 dias, mais ou menos. Isso. Tá? O suficiente para que ele fizesse os RRTs de regularização. Isso. É o que está dito aqui no primeiro item, né, da decisão. Registro esse deferido exclusivamente para atender obrigações decorrentes do contrato firmado entre o Estado de São Paulo e a Demeuron. Então, o registro valeu do dia 27 de novembro ao dia 4 de dezembro. Não é isso? É isso? Não é isso, doutor Medeiros? É isso. O registro, exatamente.
algum esclarecimento a mais? Ficou claro para mim agora, presidente. Obrigado. Alguma solicitação? Podemos entrar em regime de votação? Então, vamos lá. Em regime de votação, Acre. Sim. Alagoas. Abstenção. Abstenção. Amazonas. Sim. Amapá. Sim. Bahia. Sim. Ceará. Ausente. Espírito Santo. Ausente. Goiás. Sim. Maranhão. Ausente. Minas Gerais. Sim. Mato Grosso do Sul. Sim. Mato Grosso. Sim. Pará. Sim. Paraíba. Sim. Pernambuco. Sim. Piauí. Sim. Paraná. Sim. Rio de Janeiro. Ausente. Rio Grande do Norte. Sim. Rondônia. Sim. Roraima. Sim. Rio Grande do Sul. Ausente. Santa Catarina. Ausente. Sergipe. Sim. São Paulo. Sim. Tocantins. Sim. Instituições de ensino. Sim. Aprovado com uma abstenção e 6 ausências. Muito obrigado e cumprimentos aqui à Comissão de Exercício Profissional, relator Geraldine, coordenador Eduardo Quileto. Pela ordem da pauta, vamos ao item 6.2. Deliberação do CAU Brasil, ad referendum, que aprova o relatório POLIS 21, Paradigmas do Porvir, como documento do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, para ser distribuído na 5ª Conferência Nacional das Cidades, realizada em novembro de 2013. Origem, presidência e comissão de política urbana e ambiental. Como está dito no próprio item da pauta, a deliberação se fez necessária em função do destino, né, do documento que visava a 5ª Conferência Nacional das Cidades, que se realizou na semana passada aqui em Brasília, ocasião, inclusive, em que o CAU-BR obteve, foi eleito, né, obteve os votos necessários, né, para ter uma cadeira de membro titular do Conselho Nacional das Cidades. Sintetizando aqui o assunto, ele havia vindo a plenário na 23ª e na 24ª reunião do CAU Brasil. Na 23ª foi discutido na tarde do último dia, quando estava presidindo a sessão o colega Francisco Oliveira, e veio a reunião passada. Chegou a ser lida e votada, obteve 13 votos favoráveis à unanimidade dos conselheiros presentes, porém não atingiu o quórum por um voto. Como o próprio conselheiro Paulo Armindo, vamos dizer, o relator da matéria e coordenador da CPUA, não estava presente, e obviamente seria o voto que daria o quórum necessário, essa presidência entendeu que, para que não ficasse prejudicada a vontade do plenário, que fosse feita, então, a deliberação ad referendo com vista a divulgar o documento na 5ª Conferência Nacional das Cidades. E assim foi feito. Foram copiadas algumas centenas de documentos e distribuídos em vários setores da 5ª Conferência Nacional da Cidade, que contou com a presença de alguns colegas aqui presentes, a colega Cláudia, o colega Eduardo Quileto, colega Laércio, colega Daniel, colega Fernando Costa, o colega Rodrigo, e outro, o colega Silvio, acho que também esteve lá, né? Enfim, vários conselheiros, a colega Geraldine também, vários conselheiros do CAU Brasil e 10
conselheiros estaduais eleitos nas instâncias municipais e estaduais da Conferência das Cidades. Eu vou passar a palavra inicialmente para o colega Paulo Armindo e, na sequência, faço a leitura da deliberação. Colega Paulo Armindo. Nós nos preparamos fazendo uma reunião prévia e um documento bastante consistente no que se refere a propostas. Dois pontos que eu quero chamar a atenção: uma proposta de criação de um sistema de monitoramento de indicadores, tanto de urbanização como de qualidade ambiental das cidades brasileiras, que atendia também a uma solicitação do Ministério do Meio Ambiente, com aquele seminário sobre a sustentabilidade dos municípios. A presença, esse documento eu acho que foi fundamental para o CAU obter não só uma cadeira, mas mais do que isso, a titularidade no Conselho das Cidades. E acho que aí o trabalho feito pela colega Cláudia foi muito importante, que já é uma veterana, digamos assim, nesse Conselho e que conhece as outras lideranças, como também pelo nosso adjunto, que é o Roberto Furtado, que também esteve dividido com outras atividades, mas foi presente. E a presença, naturalmente, do nosso presidente lá durante a reunião, inclusive providenciando, eu sugeri, ele providenciou a distribuição desse documento. É um documento que eu acho bastante consistente, que nós precisamos, naturalmente, trabalhar mais sobre ele, mas que eu acho que atende ao interesse do próprio governo, na medida que pode ser um indicador para a definição de políticas urbanas e ambientais no Brasil. Existem muitos indicadores, mas setoriais, mas nós não temos um sistema que permita cruzar essas informações e criar cenários. Isso é fundamental. Na área econômica, o IPEA faz isso com grande sucesso, e inclusive o DIEESE também faz, que é mais ligado aos sindicatos, e também é outro indicador muito importante. Então, eu acho que nós tivemos um sucesso, eu diria, além do esperado, esperávamos ter um assento e conseguimos mais do que isso, a titularidade. Nós queremos agora trabalhar conjuntamente com as entidades que já vem trabalhando nesse setor, mas a presença desse conselho no Conselho das Cidades é fundamental. Eu vou conversar com as nossas colegas Laís e a Cláudia, que já tem maior experiência, de como a gente deve conduzir essas negociações nesse plenário, que é um plenário muito heterogêneo, muito politizado, e que, naturalmente, nós temos que levar propostas muito objetivas e consistentes. Era isso que eu queria fazer e agradecer. Eu tinha uma conferência, fui convidado por um fórum internacional a fazer uma conferência no México e não pude estar presente. Tinha assumido isso desde o início do ano e não podia, na última hora, falhar. Muito obrigado. Obrigado, colega Paulo Armindo. De fato, ainda no ano passado, o CAU Brasil encaminhou um ofício à Secretaria Executiva do Conselho das Cidades, se não me engano, em maio de 2012, informando o nosso interesse em participar como observador e já alertando que, na quinta conferência, nos apresentaríamos reivindicando uma cadeira de titular. Isso foi feito, eu conheço um pouco daquele conselho, haja visto ter participado das cinco conferências, eu participei de quatro, e nas quatro fui responsável pela defesa das candidaturas anteriormente do Instituto de Arquitetos do Brasil e dessa vez do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil. A defesa foi feita no plenário do segmento de entidades profissionais e acadêmicas. Cada entidade teve apenas 2 minutos para fazer a defesa de sua candidatura. Nós usamos os 2 minutos da maneira que consideramos adequada. E, nos 4 dias, houve
uma negociação muito intensa, compromissos assumidos e tudo, e naturalmente, quando a Comissão de Política Urbana se reunir, esse presidente estará lá para relatar, né, o que foi discutido, negociado na fase pré-eleitoral. Alguma consulta a mais, sugestão? Presidente. Posso passar a leitura? Colega Daniel? Eu queria parabenizar o presidente, especialmente pela sua fala agora, onde destacou que não foi uma ação durante a conferência. É uma ação que vem acontecendo há mais de um ano, uhum, quando se apresentou no Ministério, uhum, levando a palavra do Conselho, a intenção do Conselho, e que desde lá vem trabalhando nisso, uhum, eu acho que muito positivamente. Uhum. E a comissão que o nosso amigo Paulo Armando coordena, ela vem para subsidiar a presença do presidente e do conselho nesse Conselho Nacional da Cidade. Queria também destacar a grande presença e a grande participação de todas as entidades de arquitetos. Foi destaque, foi comentário em todos lados, a participação das entidades de arquitetos, uhum, seja a BEA, seja o IAB, a FNA no segmento trabalhadores, né? É uma pena que todas as outras entidades estão todas concorrendo praticamente pela mesma vaga, né? Uhum. Mas conseguiram também um destaque, e eu acho isso muito positivo no momento em que o Conselho de Arquitetura e Urbanismo está se afirmando como uma autarquia que veio para ficar e para valorizar a nossa profissão. Exatamente, eu concordo com o colega Daniel. É um trabalho extenso que foi feito nos estados também, nas etapas municipais e estaduais, como eu disse, onde foram eleitos colegas de CAU de diversos estados, tinham 10 eleitos lá nessa plenária eleitoral, né, do segmento, 10 colegas de 10 estados. E no mesmo segmento, o IAB manteve a cadeira de titular, a BEA manteve a cadeira titular também, o colega Fernando Costa foi quem fez a defesa, né, da ABEA, né, a defesa do IAB foi feita pelos colegas Gilson, Rafael Passos e nossa suplente aqui, Rose Guedes, nossa suplente que também é presidente do IAB de Minas. E no segmento dos trabalhadores, realmente foi onde houve também um acréscimo, né, porque a Federação Nacional dos Arquitetos tinha 2 vagas, sendo que uma era de suplente, e agora passou a ter 2 vagas de titular, né, de titular, e tinha, se não me engano aqui, pelo que eu vi lá, e uma delegação muito bem organizada, acho que era a maior delegação do segmento dos trabalhadores, né, com arquitetos eleitos em quase todas as unidades da federação, daí ter obtido as 2 vagas. Eu queria acrescentar mais, os 2 pontos nesse documento eram não só um sistema de monitoração, como também estabelecimento de critérios para locação ou relocação de conjuntos habitacionais em áreas de risco, que, infelizmente, os acidentes que têm provocado perdas materiais e vidas, naturalmente são refeitas as habitações, inclusive pela Caixa Econômica, financiando pela Caixa Econômica, nos mesmos locais, oferecendo os mesmos riscos de novos alagamentos ou mais do que isso, avalanche de terra e assim por diante. Nisso, não contamos com uma assessoria de um técnico da COP, que trabalhou muito naqueles acidentes ocorridos no Rio de Janeiro, e que tem uma posição muito clara sobre esses critérios que devem ser exigidos na localização de conjuntos habitacionais. Muito obrigado. Bem, colega Cláudia Pires. Eu só queria contestar, nesse caso, a questão que o Paulo Armindo levanta, da lei, do programa, ele definir
locais impróprios para moradia dentro do território brasileiro. Ela não faz isso. Na verdade, a decisão de aprovar ou desaprovar qualquer empreendimento habitacional dentro dos limites do município é prerrogativa da prefeitura municipal. Então, se o prefeito municipal, no uso das suas atribuições, define fazer, por decisão de política, a localização de um empreendimento em áreas de risco, de encosta, em terreno alagado, isso é uma decisão que implica, inclusive, em responsabilidade civil e criminal sobre isso. Então, acho que tem que ficar muito claro isso aqui. É uma das ressalvas que eu faço. Eu vejo, geralmente, técnicos, pessoas, arquitetos, urbanistas competentes, do ponto de vista do exercício da sua profissão, incorrer um erro por desconhecer o programa ou não saber como a lei funciona. Então, essa questão, acho uma questão importante de falar. Da outra ponta, eu acredito que seja extremamente importante o trabalho que a FNA fez no plenário, e que eu tive o prazer de participar junto com eles, na coleta de assinaturas para uma campanha nacional, onde a gente consiga ter dentro de cada prefeitura brasileira, um arquiteto, pelo menos, o arquiteto como profissional de carreira dentro do serviço público, de forma que ele possa orientar e até ter uma certa gerência sobre as decisões, o processo de construção de decisões políticas no campo do planejamento urbano e regional. É isso que falta nos nossos municípios. Então, acho que tem que ficar claro isso aqui. Da outra ponta, os bancos que financiam, que operam a política habitacional com recursos do governo federal, esse é o caso Minha Casa Minha Vida, eles têm por obrigação fiscalizar. E, no caso de vício construtivo, eles têm que glosar essa construtora e impingir essa construtora o que está na lei. Nas leis, inclusive, de responsabilidade, nas normas técnicas, que punem de forma exemplar qualquer construtora que haja de má fé ou que produza vício construtivo, principalmente numa habitação de interesse social. Então, eu gostaria de deixar essa menção aí. Obrigado, colega Cláudio. De fato, eu gostaria de fazer uma referência a um dos pontos abordados pela colega sobre essa campanha, né, que a federação propôs ao CEAL, né, foi discutido em duas reuniões recentes, e certamente chegará ao plenário, né, de essa proposta, que coincide, né, com a proposta que o colega César Dorfman tem defendido aqui, de um arquiteto, pelo menos, né, pelo menos, não é para diminuir nas prefeituras e que tem mais de um arquiteto, pelo menos um arquiteto por prefeitura. E um detalhe que eu acho que convém frisar é que o trabalho desenvolvido pela federação foi calcado, né, em dados solicitados ao CAU Brasil, dados de inteligência geográfica, né, que, vamos dizer, embasaram, né, o documento e a proposta que vai ser encaminhada aí às prefeituras, essas coisas. E destaco aqui que a colega Cláudia e mais, acho que, enfim, mais dois ou três outros colegas buscaram as assinaturas na conferência e conseguiram quase quatro vezes a mais, né, o número de assinatura necessária para o documento ser aprovado pela plenária final da conferência. Então, já tinha cumprimentado a Cláudia em particular, cumprimento agora em público aqui pela tarefa, né, por mais essa tarefa, né, que ela desempenhou lá na conferência, onde estava como delegada eleita também, né, Cláudia? Delegada eleita pelo segmento dos movimentos sociais, né? Exatamente. Movimento Nacional de Luta pela Moradia, que agradeço em público aqui. Parabéns, Cláudia. Alguma observação a mais? Podemos passar a leitura da deliberação? Então, vamos lá. Deliberação número 5, 12 de novembro de 2013. Aprova o relatório da reunião técnica da Comissão de Política Urbana e Ambiental, denominado Polis 21, Paradigmas do Porvir, como documento oficial do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, a ser distribuído na 5ª Conferência Nacional das Cidades, de 20 a 24 de novembro de 2013. O presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil,
no uso das atribuições que lhe confere o artigo 28, inciso 1º da Lei nº 12.378, de 31 de dezembro de 2010, e o artigo 32, inciso 1º do Regimento Geral do CAU-BR, e de acordo com o disposto no item 2.1 da Deliberação Plenária nº 9, de 6 de junho de 2012, considerando que, a partir da reunião técnica realizada em 26 e 27 de setembro de 2013 pela Comissão de Política Urbana e Ambiental e com a participação de profissionais convidados, foi elaborado o relatório com o objetivo de contribuir com as autoridades nacionais no aperfeiçoamento da política urbana e ambiental. Considerando que a Comissão de Política Urbana e Ambiental deliberou por encaminhar o texto do referido relatório para apreciação e aprovação do plenário do CAU Brasil na 23ª reunião plenária ordinária em 5 de outubro de 2013. Considerando que o texto foi apresentado e apreciado como pauta extra durante a 23ª reunião plenária, mas sua votação ficou adiada para a plenária seguinte. Considerando que, durante a 24ª reunião plenária ordinária do CAU Brasil, o plenário votou e aprovou por unanimidade dos conselheiros presentes, com 13 votos, contudo, sem atingir o quórum mínimo necessário. Considerando que o CAU Brasil participará da 5ª Conferência Nacional das Cidades, Quem Muda a Cidade Somos Nós, Reforma Urbana Já, a ser realizada de 20 a 24 de novembro em Brasília, delibera ad referendum do plenário pela aprovação do relatório Polis 21 Paradigmas do Porvir como documento oficial do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, que o documento será apresentado à 5ª Conferência Nacional das Cidades como documento oficial do CAU Brasil. Essa deliberação entra em vigor nessa data, Brasília, 16 de novembro de 2013. Então, em discussão, a deliberação, palavra com o plenário, alguma observação, os colegas estão esclarecidos? Então, eu vou passar a chamada nominal. Acre. Sim. Alagoas. Sim. Amazonas. Abstenção. Amapá. Sim. Bahia? Sim. Ceará? Ausente. Espírito Santo? Ausente. Goiás? Sim. Maranhão? Ausente. Minas Gerais? Abstenção. Mato Grosso do Sul? Ausente. Mato Grosso? Sim. Pará? Sim. Paraíba? Sim. Pernambuco? Sim. Piauí? Abstenção. Paraná? Abstenção. Rio de Janeiro? Sim. Rio Grande do Norte? Ausente. Rondônia? Sim. Roraima? Sim. Rio Grande do Sul? Ausente. Santa Catarina? Ausente. Sergipe? Abstenção. São Paulo? Sim. Tocantins? Sim. Instituições de ensino? Sim. Então, aprovado com 5 abstenções e 7 ausências. Senhor presidente. Pois não? Colega. Posso registrar a minha. Voto? Ainda não fechamos a votação. Se o plenário concordar, faço o registro do voto. Sim. Sim, de Mato Grosso do Sul. Então, retirando uma das ausências. Então, cumprimentos à Comissão de Política Urbana e Ambiental, que certamente considerará a observação da colega Cláudia com relação à questão de legislação. Né? Senhor presidente. Eu gostaria de registrar a presença do colega Fábio Galiza, conselheiro, suplente de conselheiro pela Paraíba, que pela primeira vez nos visita aqui nesse plenário. O Fábio é ex-presidente do IAB da Paraíba, nosso colega antigo, companheiro aí, inclusive, especialmente na defesa dos concursos públicos de projeto e pela contratação das obras públicas com projetos
completos, projetos executivos completos. Recentemente, inclusive, foi coordenador, né, do concurso, se eu não me engano, do Ministério Público, né, da Paraíba, um concurso exitoso, né, cujo projeto até já foi concluído, né, deve estar para iniciar a obra. Os parabéns agora pessoalmente aqui por aquele concurso e bem-vindo aqui a esse plenário. E é um prazer tê-lo aqui conosco. Bem, senhor presidente. Colega Saad. Eu queria fazer uma observação sobre essa proposta de um arquiteto por prefeitura. Sim. Pode ser? Por favor. A questão é a seguinte. Na realidade, o que nos interessa é pelo menos um arquiteto, né? Pelo menos. Ou arquitetos em todas as prefeituras, né? Quando nós estávamos no Ministério das Cidades, nós fizemos essa... tínhamos particular interesse de analisar essa situação. Na ocasião, nós estávamos implicados em fazer cursos de capacitação de equipes municipais. Depois de uma experiência de 2 anos fazendo esse tipo de trabalho, a gente chegou à conclusão de que não era exatamente essa a melhor maneira de trabalhar. Que melhor era primeiro você tentar fazer uma ação no sentido de garantir que as prefeituras tivessem as equipes técnicas e, a partir daí, então, fazer o processo de capacitação. E a equipe técnica, obviamente, que nós previmos sempre um arquiteto nessa construção. E, nessa construção, nós nos deparamos com situações de prefeituras mínimas, né? De 10 mil habitantes e até menos que isso, né? Mais da metade foi criada por desmembramento de municípios de anteriores, depois da Constituição de 88. Então, eu queria que a gente entendesse que a realidade hoje aponta muito mais no sentido de haver, sim, um arquiteto responsável por cada prefeitura, pelas obras públicas, pela administração urbanística, etc. Mas que esse arquiteto ele pode perfeitamente ser um profissional contratado por um consórcio de municípios. Porque, na realidade, é essa a possibilidade concreta, né? E aí o que nós discutimos na época é que consórcio seria esse. Seria por polo econômico, se seria por bacia hidrográfica, enfim. Mas que é necessário, sim, aí penso eu, que nós, do CAU-BR, deveríamos desenvolver uma proposta concreta, né, de análise da realidade, não só do nosso IGEL, mas das realidades econômicas. Nós temos aí uma produção razoável de informação sobre isso no Ministério da Cidade, na integração regional, né, e, sim, construímos uma posição. Ou seja, essa nossa proposta não ser uma proposta meramente retórica ou panfletária, né, de um arquiteto por prefeitura, mas uma proposta concreta de como a gente entende que devam ser atendidas as prefeituras pela nossa profissão. Obrigado. Obrigado, colega Saad. Quando eu citei o IGEL, que foi utilizado pelo colega Ângelo na tarefa, né, foi uma encomenda que ele fez para o CAU Brasil e que o CAU Brasil atendeu no prazo previsto. Naturalmente, não quis dizer que foi o IGEL que resolveu. O IGEL foi só um instrumento, né, de oferecimento de dados georreferenciados para que o colega Ângelo, né, pudesse desenvolver o seu raciocínio, né, e comprovando com os dados reais e fixados no mapa do Brasil, né, nos mapas, né, que foram fornecidos a ele. Naturalmente, né, no, vamos dizer, o que é mais importante é o texto que ele desenvolveu e aperfeiçoou com a direção da federação e com os colegas do CEAL, né? Mas eu fiz questão de citar o trabalho feito, né, pela gerência técnica do CAU Brasil, porque foi solicitado num prazo curto, e ela despendeu e fez as análises comparativas e juntou, montou os mapas todos e encaminhou para o colega Anderson, conforme sua solicitação formal, né, encaminhada à presidência do CAU Brasil. Colega Cláudia. Queria, inclusive, registrar, presidente, que eu fui convidada para abrir, nesse ano de 2013, duas conferências estaduais de cidade,
Nas duas conferências, nós mostramos um mapa produzido pelo Departamento de TI, aqui do CAU-BR, né? Foi em Rondônia e foi em Minas Gerais. Isso causou um impacto muito grande. Quando a gente fala da política pública de desenvolvimento urbano, e esse era o mote da conferência, né? Criação do Sistema Nacional de Desenvolvimento Urbano, desacompanhado do profissional habilitado que permite que essa política seja executada na ponta, e mostra o mapa disso, mostra graficamente, territorialmente, como esse profissional está espalhado pelas diversas regiões do país, isso cria um impacto muito forte e fortalece a política pública de arquitetos em prefeitura. Lógico, não só um, mas pelo menos um, né? E eu gostaria só de fazer uma correção, Paulo. Eu fico muito preocupada quando você fala que a abordagem feita sobre essa questão do arquiteto por prefeitura é uma abordagem panfletária. Eu acho que isso pode surgir de todos os outros setores da sociedade, inclusive dos engenheiros que falaram isso da gente, não dos arquitetos. Obrigado, colega Cláudio. Alguma observação a mais? Então, vamos lá. Pela ordem, nós entraríamos no projeto de resolução que dispõe sobre direitos autorais, mas nós já havíamos conversado aqui antes. Estamos aguardando a chegada do consultor, o Leandro Flores, que foi fazer uma palestra a convite do CAU Amapá, e por isso que está chegando só no final da manhã. Ele estará conosco no início da tarde, né? E é importante a presença do Leandro. Ele, inclusive, preparou um documento informativo, pequeno documento, curtinho, né? Que o coordenador Francisco entende que é importante, e essa presidência também entende que é importante que seja feita a leitura, porque situa bem o assunto que já foi debatido na plenária passada, para que, até para ganho de tempo, para nós podermos discutir e votar, né, essa resolução com maior agilidade. Então, eu peço permissão ao plenário para jogar esse item de pauta 6.4 para o início da tarde e sugiro, então, que passemos a leitura do item 6.5, o colega coordenador adjunto da Comissão de Ética e Disciplina, colega Luiz Afonso, eu convido que venha aqui para a mesa, né, para proceder à leitura. Vamos lá? Pode colocar na tela, fazer a informação preliminar e proceder à leitura do documento. Colega Luiz Afonso. Bom dia, pessoal. Essa nossa resolução, ela é uma página, é só para disciplinar o que está acontecendo na Comissão de Ética. O que é que a gente tem acontecido e que a gente tem ouvido falar? É que as pessoas chegam e dizem, olha, nós temos 600 processos de ética lá no nosso CAU, nós temos 200, nós temos 100. E a gente não está vendo as comissões dos CAUF andar com esses processos, né? Essa resolução não é nada mais do que aprovar essa resolução, é que os CAUF informem a Comissão de Ética Nacional quantos processos entraram de ética por mês nos CAUF. Não é preciso dizer quem é contra quem, nada. É só para nós termos uma informação, como nós somos uma instância recursal, até para a gente se programar para quando vier o recurso, o processo recursal, a gente ter uma programação para poder deliberar. Então, não é nada mais, ninguém está pedindo informação, quem denunciou quem é culpado, nós só estamos pedindo a informação seguinte: quantos processos estão entrando por mês em cada CAUF? Por isso que eu peço a aprovação de vocês, não tem nada assim pessoal, ou seja, fulano denunciou fulano, foi julgado, não tem nada disso, é só para informar, para a gente ter no nosso cadastro da Comissão de Ética Nacional, para a gente se programar quando tiver
a parte recursal. Obrigado. Não quer proceder à leitura, o Luiz Afonso? Bom, eu vou passar aqui, eu vou anotando aqui, como de costume, né, o colega Luiz Afonso vai fazer a leitura e vamos anotando aqui os destaques eventualmente levantados pelos colegas. Dispõe sobre a obrigatoriedade do envio sistemático de relatório dos CAUF ao CAUBR, contendo informações sobre o trâmite das denúncias e dos processos relacionados a faltas éticas disciplinares. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, no exercício das competências e prerrogativas que trata o artigo 28, incisos 2 e 3 da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, e os artigos 2º, inciso 1, 2, 3º, inciso 4, 6º e 9º, inciso 1 e do Regimento Geral, e de acordo com a deliberação adotada na sessão plenária ordinária, realizada nos dias tal. Resolve. Da elaboração e envio do relatório. Os Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal deverão dar conhecimento ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil sobre a movimentação de todas as denúncias recebidas e dos processos éticos disciplinares instaurados no respectivo CAU. Destaque no artigo 1º. As informações sobre o trâmite das denúncias e processo ético disciplinário deverão ser remetidas ao CAUBR por meio de relatório até o último dia útil do mês subsequente ao da ocorrência. O relatório deverá ser elaborado e aprovado pelos membros da Comissão de Ética e Disciplina e assinado pelo seu coordenador e pelo presidente do CAUF, seguindo o modelo disponibilizado pela Comissão de Ética e Disciplina do CAUBR, contendo as seguintes informações. Tipologia destaque, da... Só um instantinho. Destaque no... É que eu estou sem o caderno. Fica mais difícil um pouco aqui. Qual foi, Chico? Francisco. Parágrafo segundo para o colega Chico. Parágrafo segundo do artigo... Primeiro? É. Sim. Tipologia das denúncias e dos processos éticos disciplinários. Data de registro das denúncias... das denúncias constituídas, dos processos de denúncia arquivado e redirecionado, dos processos admitidos, relatórios e votos do julgamento no plenário do CAUF e das decisões transitadas em julgado. Os números do protocolo correspondente a cada ação, orientado pelos prazos determinados na resolução 25 e 34 de 2002 do CAUBR. Estimativa de prazos para tramitação dos processos admitidos. Terceiro. O relatório deverá ser protocolado e inserido no sistema de informação e comunicação do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, que enviará mensagem de confirmação de recebimento. O relatório recebido e protocolado no CICAL seguirá os mesmos trâmites do documento destinado à Comissão de Ética e Disciplina do CAUBR previsto na Resolução 34, dando-se conhecimento prioritário ao presidente do CAUBR, que o remeterá por meio de despacho à Comissão de Ética e Disciplina. Das obrigações da sede, a Comissão de Ética e Disciplina responderá por escrito às dúvidas da Comissão de Ética e Disciplina dos CAUF relativo aos preenchimentos dos relatórios. A Comissão de Ética e Disciplina do CAUBR responsabilizar-se-á pela elaboração e envio de orientações técnicas aos CAUF que protocolarem relatórios com problemas no sentido de notificá-los para as correções necessárias e promover a aceleração dos prazos dos trâmites, prevenindo, portanto, possíveis atrasos e descumprimento dos prazos determinados na Resolução 25 e 34 de 2012 do CAUBR. Brasília, Haroldo Pinheiro, presidente do CAU. Obrigado, colega Luiz Afonso. Alguma consideração final antes de abrir a palavra ao plenário? É que a consideração que eu faço é que eu queria que os conselheiros entendessem também que nós ainda temos processos oriundos dos CREAs, sabe? E está chegando processos recursais para nós do CONFEA e do CREA. Esse tipo de resolução é basicamente para a gente ter um cronograma. Se a gente vem pensando há 2 anos, o Heitor participou da nossa comissão no passado, sabe? Para a gente ter um prazo, presidente, e colegas conselheiros, para cumprir todas as determinações legais. Porque
vocês têm que entender que não é só o código de ética quando a gente vai julgar. Nós temos a lei do consumidor, nós temos a lei de processo administrativo de autarquia federais. Isso tudo tem prazo. Essa resolução, a gente só quer que alguém informe para a gente quantos processos estão tramitando nos CAUF. Basicamente isso, Chico. Então, vamos lá. Pela ordem, destaque no artigo 1º, conselheiro Chico. Arnaldo. No geral, que você diz? Não, porque nós íamos agora passar a leitura dos destaques. É a complementação? Só para complementar. Por favor, Chico. O colega Arnaldo. É porque nós temos, dentro das comissões de ética, a gente tem muitas dúvidas e não existe um relacionamento, vamos dizer, formal ou hierárquico, inclusive até entre o conselheiro federal e os conselheiros estaduais, né? Então, por exemplo, um dos erros que está ocorrendo é a participação nas reuniões da comissão de ética e, inclusive, em julgamentos de processos, a presença do, que é o meu caso, presença do conselheiro federal nessas deliberações, né? Então, evidentemente, isso não deve ocorrer, tá certo? Como sendo uma instância recursal, o CAUBR, ao conhecimento prévio de processos não deve ocorrer. Mas eu acho que até a prática, já com alguma experiência dessas comissões, né, que sempre vão se refazer a cada 3 anos, né, ou a cada ano, porque as comissões mudam também a cada ano, ele deveria estar presente, né, e essa troca já faz com que exista um caminho de hábito e de integração entre as duas instâncias. Obrigado, colega Arnaldo. Alguém mais da comissão quer se manifestar? Então, vamos lá. Vamos pela ordem aqui dos destaques. No artigo 1º, conselheiro Francisco. Inicialmente, eu gostaria de parabenizar a Comissão de Ética pela iniciativa, e é uma iniciativa que, inclusive, a Comissão de Exercício Profissional tem tido como importante e considera a possibilidade de seguir esse exemplo, na medida em que nós ainda temos um nível de articulação bastante precário e assimétrico entre os diversos estados do Brasil. Então, eu acho que essa resolução, ela é muito mais do que qualquer possibilidade de invasão, não é, das prerrogativas dos conselhos estaduais ou de cobrança, como agora está me falando o coordenador Luiz Afonso. Ela tem essa preocupação de estabelecer um nível de articulação que tem tudo para contribuir para o melhor funcionamento das comissões de ética. Sem contar um fato fundamental, que é o desenvolvimento da própria normatização da questão das matérias de natureza ética. Quer dizer, o acompanhamento pela Comissão Nacional é um instrumento fundamental para que ela aperfeiçoe os mecanismos de normatização das diversas matérias que são afetas ao exercício da profissão. Então, Luiz Afonso, eu reitero minhas congratulações com a comissão de ter tomado essa iniciativa e destaco que a Comissão de Exercício Profissional brevemente apresentará uma matéria dessa natureza também. Agora, no que respeita efetivamente ao destaque que pedi, no caso do artigo 1º, do caput do artigo 1º, eu fiquei com uma dúvida, né? Justamente na parte que trata dos tipos de denúncia e dos processos ético-disciplinares. Me ficou a parecer que os processos ético-disciplinares, eles são instaurados a partir de denúncias de falta ética apenas. Mas me ocorria que também poderia haver a instauração de um processo ético, mesmo sem denúncia. Se chegar ao Conselho um conhecimento público, né, de que houve uma falta ética, de ofício, o Conselho deveria instaurar um processo para apurar a eventual falta ética. Nesse sentido, me parece que, se eu tiver certo, pelo menos, a redação precisaria contemplar aí as outras modalidades que motivassem a abertura desse tipo de processo.
Então, é essa questão que eu coloco para o coordenador. Chico, se você tiver até uma redação, a comissão não tem, não se opõe, não. Inclusive, mas é isso mesmo? É, até contribui mais, porque existe a ética de ofício. Se tiver alguma, o CAU é obrigado por lei a tomar... Né? Você pode fazer uma redação que você melhore? Acho que sim. Eu acho que poderia ficar, inserir aí uma intercalação do seguinte tipo, né? É, sobre as denúncias recebidas e sobre... outros iniciais. Como? E outros iniciais. É, exatamente. E outras informações que motivassem a constituição de processos, né? Mas no texto ali, perdão, Chico, tentando sim contribuir aqui, no texto ali isso já não estaria contemplado, movimentação de todas as denúncias recebidas e dos processos ético-disciplinares instaurados no respectivo CAUF. Essa, a partir do E ali, já não contemplaria esses processos todos iniciados por outros meios? No meu entendimento, não, porque, pelo menos para mim, fica a impressão que esses processos estariam derivados de denúncias, todos eles. Então, você tem a denúncia, que, uma vez acolhida, resulta na instauração de um processo. Mas, ao que eu entendo, e parece que o coordenador Luiz Afonso concorda, pode haver instauração de um processo por outra via que não é de denúncia. Nesse sentido, ou um parágrafo adicional, que deixe claro isso, ou uma intercalação nesse texto. Poderia contribuir daqui a pouco. Eu posso fazer uma proposta? Sim. Eu, acompanhando a sua proposta, viu, eu incluiria o que me parece que é o óbvio, seria demandas recebidas e outros expedientes iniciais relativos, né? Porque, na verdade, a inicial, o expediente da inicial, ele pode ter outras... Ele pode ter outras formas, né, como você mesmo falou. Pode ser de... Pode repetir pode ser, aí, por favor, Saad, que ele não captou ali. E outros expedientes iniciais relativos. Eu quero dizer o seguinte. Artigo primeiro, depois de denúncias recebidas, e outros expedientes, colega Saad. Iniciais. Relativos. Relativos ao tempo. Relativos, né? Vírgula, né? Relativos. E dos processos éticos disciplinares. E outros expedientes iniciais relativos e dos processos. Aí continua. É isso? Isso. É, destaca, por favor, tá? Aí, só complementando essa parte do Saad, para deixar bem amarrado, quando você põe assim, e outros expedientes iniciais relativos, vê, e de ofício, né? Porque. Não, e de ofício. De ofício seria esse caso, expedientes de oficiais. Tá, tudo bem, concordo. Porque tem o relatório de fiscalização, tem outras formas de ofício e tem os processos de denúncia. São os três que estão previstos. Né? Então vamos lá, pela ordem aqui, a colega Cláudia. Cláudia Pires. Eu queria só fazer uma proposta para a comissão. É o seguinte, eu estou vendo ali uma solicitação de relatórios baseados nesse artigo aí, que acompanham muito ainda a lógica do papel dentro do Conselho. Né? E nós temos uma ferramenta digital fabulosa para poder incrementar nosso processo de gestão, inclusive do Código de Ética, que pode ser o SICAL. Então, se o SICAL tivesse uma funcionalidade onde os estados pudessem alimentar ali diariamente ou a cada reunião os processos éticos ou qualquer outro processo que tenha que ser remetido ao CAU dentro do SICAL, isso com conteúdo restrito às comissões, você evitaria essa emissão de documentos impressos, essa burocracia a mais para exame de processo. Você poderia fazer isso utilizando a ferramenta em toda a sua integralidade. Colega Cláudia, no artigo 2º diz assim, relatórios recebidos e protocolados no SICAL. Lá no artigo 2º, no final, elas vão ser utilizadas no SICAL, entendeu? Não vai ser papel em si, sabe? Lá no final. Artigo 2º, Zé Mauro. Eu gostaria de... O Arnaldo, complementa aí da comissão.
Artigo 2º. Eu só queria colocar isso, então. Olha só, se você está usando o CICAL para isso, ele emite a funcionalidade emite um relatório. Você não precisa fazer um relatório do relatório, entendeu? Você tem lá, você gera o relatório que você quiser. Você cruza dado, você emite dado complementar, sei lá. Mas acho que isso, se você alimenta tudo dentro do CICAL, para que fazer relatório? Cláudia, deixa eu só dar uma explicação. Nós reunimos com o pessoal do CICAL sobre isso. Acontece que nós temos muitas delimitações legais para esses relatórios serem enviados. Basta uma denúncia e ou denunciado ou denunciante pedir sigilo, a lei federal obriga que seja sigiloso. Então, não pode ser aberto no CICAL. Então, nós temos umas 4 ou 5 leis que a gente tem que obedecer sobre esse processo. E é por isso que é complicado essa história da ética, do você não... Às vezes a gente diz que não pune com rapidez, é porque as várias leis federais, elas que ditam o caminho que tem que ser feito. Cláudia e o plenário, nós estamos trabalhando, o CICAL está trabalhando junto com a Comissão de Ética justamente nesse processo, né? Então, nós tivemos na última reunião da comissão a apresentação do trabalho de toda a tramitação dentro do CICAL, de todas as possibilidades de processos éticos, né? Inclusive com sigilo ou aberto. Então, dados que podem ser acessados e dados que não poderão ser acessados. Não, isso não foi esquecido, não é intenção nenhuma da comissão criar papel. É um programa muito complexo e de tramitação muito difícil, né? Não está me ocorrendo agora o nome da moça que teve... Lucélia. E uma comissão, né, do CICAL está fazendo isso com a presteza, né, e a competência que é devida. Frente aqui, pela ordem, no parágrafo 2º ainda do artigo 1º, conselheiro Francisco. Presidente, eu me valho da oportunidade de falar para ainda, pode voltar, anotar aí mesmo, ainda nessa proposta de emenda do colega Sade, que complementa a minha fala, eu penso que ficaria mais claro ainda, Sade, se, em vez de e outros expedientes iniciais relativos, ou outros expedientes, fica mais apropriado. Então, proponho... Não tem problema, não. Isso. E ainda aproveito para, no que respeita ao parágrafo 1º, sobre o qual não pedi destaque, mas trata da mesma linguagem, que se repita o mesmo raciocínio. Para não ficar igual, eu estou propondo que onde tem ali informações sobre o trâmite das denúncias e tal, e tal, e tal, ficasse assim, sobre o trâmite das matérias a que se refere o CAPT. Das matérias a que se refere o CAPT. Por favor, Zé Mauro. Não tem problema nenhum, Chico, a comissão acata. Vamos colocar ali para o plenário ver. Pode riscar denúncias? Não, não. Mas eu acato. Sobre... Não, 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 não. Volta. Volta. As informações sobre o trâmite das matérias. O Arnaldo, é só complementando aquele... E, por favor, risca denúncias. Né? E, das matérias a que se refere o CAPT. Denúncias e processos. Isso, até risca, denúncias, vamos voltar um pouquinho, matérias referidas, a que se refere o CAPUT. O relator acolhe, né? Então, acolhe até esse Francisco, esse denúncias ético-disciplinar é forte. Muito forte, sabe? Porque... Então, presidente, posso fazer uso para o parágrafo 2º? Aí é só também uma preocupação que eu tive, Luiz Afonso. Aqui é uma referência que a matéria seja da competência da Comissão de Ética e Disciplina, dos CAUF. Eu não sei como é que está o cenário nas comissões de ética e disciplina. Nas comissões de exercício profissional, em alguns estados, você não tem uma comissão de exercício profissional ou não tem a instância com esse nome.
O próprio regimento prevê que, exceto a comissão de ensino, que ela é determinada pela lei, as demais comissões não são obrigatórias de existir nos conselhos estaduais. De tal sorte que eu sugiro que se incluísse aí, além das comissões de ética e disciplina, em caso em que esta não exista, a instância que tem as suas prerrogativas. É a expressão que a gente sempre tem. Eu acho que até é certo, Francisco, porque o nosso regimento, o regimento que foi homologado pelo CalBR de Roraima, ele não só é uma comissão de ética e disciplina. É comissão de ética e disciplina, porque são poucos conselheiros, e exercício profissional. Então, era só complementar ali, né? Isso. Pela comissão de ética e disciplina... Ou da instância... Aí, Zé Mauro. Ou da instância... Disciplina, vamos lá. Ou da instância... Ou da instância do CAUF, que possua as atribuições desta comissão. Ok. As atribuições desta comissão, ou as prerrogativas desta comissão, conforme vocês prefiram. Ah, pode falar, não. Eu gostaria... Acabou aí, o Chico? Sim. Não, é só esclarecer, com a ajuda da Clélia, de que a gente, o Napoleão sempre debateu dentro da comissão, que essa resolução é para obrigar mesmo os CAUs UF a fazer esse relatório. Porque essa via direta com o SICCAL, ela poderia existir sem a obrigatoriedade da recepção e desse relatório que deve ser colocado como está aqui no, na resolução. Colega Laércio. Neste mesmo parágrafo segundo, eu só gostaria primeiro de um esclarecimento e a partir disso uma sugestão. O primeiro, ele fala ali no item inciso 3 no 4, ele fala sobre prazos determinados nas resoluções 25 e 34 de 2012. E no 4, inciso 4, ele fala em estimativas de prazo para a tramitação dos processos admitidos. Então, é um esclarecimento sobre essa questão dos prazos, porque eu acho que nessa questão do relatório, ele vai constar a data de registro, essas coisas. E a partir daí, acho que, né, eu não sei a partir de que momento se contarão os prazos, se simplesmente da data de registro da denúncia ou da chegada deste na tramitação na comissão de ética. E a sugestão, se caso, né, se caso esteja, a minha sugestão é que, para esclarecer lá no item 4, estimativa de prazo, se esses prazos já são determinados, eles, talvez aqui nesse item, no item 4, ele seria mais de colocar já o prazo, né? Tipo assim, olha, tem o prazo faltante, né? Faltante para vencer o prazo. Então, você daria... Não é a estimativa de prazo. Se ele já é definido, então ele tem que ser a contagem de tempo mesmo que está faltando para encerrar o prazo, que já seria uma espécie já de indicador de que em que situação que estaria o processo. Eu vou dar só uma explicação, Laércio, é o seguinte, porque quando acata a denúncia, acatar é diferente de admissibilidade, né, que o pessoal confunde muito. Ele tem um prazo pelas resoluções, tudo para cumprir. Só que quando a gente entra junto do nosso Código de Ética e dentro da dosagem que existe a Lei Federal 9.500 e pouco, de autarquia federal de processo ético, ela ainda te dá algumas coisas assim, de que você pode pedir um prazo a mais, você pode estender a mais, entendeu? Então, aí, no caso, ninguém está botando prazo restrito, que diz a nossa resolução. Porque a gente tem que se referir a outra lei, que a lei tal, ela te dá vários prazos a mais. E nós não podemos descumpri-lo. É estimativa, exatamente. Certo. Colega Nonato. Eu só queria que o Luiz explicasse essa coisa de não utilizar o SICCAL como instrumento para emitir esse relatório. Porque quando tu fala que tem o sigilo, eu vejo dentro do SICCAL como uma ferramenta e dentro de outros softwares que você pode fazer restrições. Você pode colocar, ele corre em segredo
lá de justiça, mas você pode colocar, ó, só quem tem acesso a isso é a comissão tal, ou fulano tal, ou fulano tal. Então, eu queria... Não, não, Donato, eu acho que eu me expliquei errado. Vai ser pelo SICAL. Só que é aquela... Como nós estamos discutindo com a Lucélia, né, Arnaldo, como é que vai ser feito no SICAL? Porque tem aqueles processos que tem que ser sigiloso, entendeu? E tem outros que não precisam. Mas vai ser através do SICAL. Os que são sigilosos, que a lei determina que sejam, esse daí vai ser pelo SICAL, mas pouquíssimas pessoas terão acesso a isso. Entendeu? Vai constar no SICAL, sim. Não vai ser papel, não. O relatório pelo SICAL, exatamente. Só os que foram sigilosos é que tem que... A lei nos proíbe a divulgar. Alguma dúvida a mais? Alguma observação? Colega Laércio. Desculpe, é que eu precisei sair, eu me perdi um pouco, mas nós estamos já na discussão do capítulo 2, já? Já passou, já foi feita a leitura, só haviam dois destaques e depois um terceiro incluído no próprio debate, todos no artigo 1º. O meu destaque ele seria no capítulo 2, das obrigações da sede CalBR. Pois não, não tem problema, vamos lá. Colega Francisco? Presidente, eu durante a leitura não me dei conta, mas em seguida percebi que mereceria também algum pedido de esclarecimento, no que tange ao inciso 2º, desse mesmo parágrafo 2º. Uhum. Coordenador Luiz Afonso, não estou muito bem esclarecido sobre o significado desses termos, né? Qual o conceito que a comissão empresta. No inciso 2º fala datas de registro das denúncias constituídas. Eu não consegui compreender o que a comissão está chamando de denúncias constituídas. E depois fala dos processos de denúncias arquivados e dos direcionados e dos admitidos. Quer dizer, eu entendo que se é um processo arquivado, é porque antes ele foi admitido. A admissão do processo, ele antecede qualquer tipo de análise sobre ele, inclusive do direcionamento para o arquivamento. Então, na verdade, é mais para pedir um esclarecimento a respeito dessas categorias. O que são denúncias constituídas, o que são denúncias recebidas e registradas, e os demais termos que são empregados nesse inciso 2º. Em seguida, Laércio, eu vou pegar, vou anotar o... Eu até, Francisco, eu até acho que é redundância mesmo ali, data de registro das denúncias, em vez de das denúncias e das denúncias constituídas, tirava aquela primeira palavra das denúncias, entendeu? Porque toda denúncia, ela é constituída. Então, Zé Mauro, das denúncias constituídas... Daí, tira essa palavra ali, tá? Isso. Nos processos de denúncias arquivadas, porque você tem que informar quando ela foi arquivada e por quê, entendeu? E o redirecionamento, quem dá é a comissão de ética. Comissão de ética, ela diz, se vai ao plenário, se volta para fazer diligência, entendeu? Tem várias etapas que a comissão de ética redireciona esse processo. Você vai para a fiscalização fazer uma... Como é investigação, uma averiguação. Isso está no código. Entendeu? Desculpe, Luiz Afonso, mas onde tem aqui, dos processos de denúncias arquivados, aí já está constituído um processo que, uma vez apurado, foi enviado ao arquivamento, ou ainda não é um processo administrativo, mas apenas a denúncia que foi arquivada, porque me parece que está confundindo um processo formal, regular, que é aquele que é constituído e que é apurado administrativamente, apenas da verificação da denúncia. Porque, Chico, a gente podia melhorar realmente essa redação, porque é o seguinte, as denúncias são acatadas, né? Elas só viram processos éticos quando a comissão admite, quando tem admissibilidade. Então, o que, que tu sugere ali dos processos de, por exemplo, ali para tirar? As denúncias arquivadas, tirar processos. Tiro dos processos, né, realmente. Não é isso, não. O colega Sade, por favor. Qual é, Sade? É o seguinte, desculpe, Luca, é o seguinte, existe primeiro, nós somos obrigados a receber os papéis, nós somos obrigados, mesmo que os papéis não estejam completos de acordo com o regulamento. Então, essa primeira data já é importante, né, que é o recebimento dos documentos. Esse documento, isso pode cair em exigência, né,
E na medida em que essas exigências sejam cumpridas, então os processos de denúncia são constituídos. Né? E depois disso, eles vão ser julgados, se são processos de denúncia de fato, né? Ou se, e aí serem aceitos como processo de denúncia. Se não são aceitos como processo de denúncia, eles podem ser arquivados, simplesmente, ou redirecionados. Porque, às vezes, é uma reclamação. Muitas vezes é uma reclamação. Às vezes, até, é uma disputa com terceiros. Né? Existem modalidades diferenciadas. A partir daí, eles são, então, redirecionados, por exemplo, para o setor de exercício profissional, por exemplo, né? Ou ouvidoria. Né? Pois bem, os processos admitidos são aqueles que são admitidos como processo ético. Ele é analisado, né, e é aceito como processo ético. É isso. Os restos vocês conhecem. Quer dizer, essas diferenciações... Saad, só eu acho que, conversando aqui com o conselheiro Francisco, em vez de botar datas de registro das denúncias, podia botar datas de recebimento das denúncias. Recebimento das denúncias, isso pode ser. Que é que depois que vira um processo. Concorda, Chico? Você entendeu? Chico, dois momentos diferentes. Eu concordo, Saad, mas me preocupa denominado processo de denúncia, quando ele ainda não teria sido constituído como processo administrativo, porque isso é uma peça. No direito público, o processo é algo que nasceu de uma apreciação inicial, da juntada de documentos, em que houve uma instrução e que haverá, a partir da constituição desse processo, um encaminhamento para a instância competente, que, no caso, é a comissão de ética. Então, no meu entendimento, enquanto não houve uma verificação do acolhimento da denúncia, e acolhimento da denúncia não é admissão de culpa, mas apenas a verificação de que aquele documento apresentado ele tem consistência para motivar uma apuração. É nesse momento em que ele é formalizado como processo e sai da instância operacional para a instância julgadora, que é a comissão, ou pelo menos instrutora, que é a comissão. Nesse sentido, é que eu acho que, no que respeita essas tais denúncias arquivadas, aí não caberia falar em processo. Não, eu concordo com o Chico. Ali, ó, se ficasse assim, Chico, data de recebimento das denúncias, Mauro, das denúncias constituídas, porque vão várias denúncias, às vezes é só uma reclamação, quando chega na ética, ela vai enviar que não é. Das denúncias constituídas, das denúncias, em vez de processos, das denúncias ético-disciplinárias arquivadas. Tira o nome processo. Porque quando ele entra, Francisco, ele faz o seguinte, ele denuncia eticamente, diz que é um processo de ética. Só a comissão é que vai dizer se é ético ou não, né? Então, ali podia ficar das denúncias constituídas, das denúncias ético-disciplinárias arquivadas, porque até ainda é denúncia, né? Tu está entendendo, Francisco? Até ainda é denúncia. A questão é a seguinte, realmente a terminologia a gente precisa ajustar. Né? Então, o recebimento das denúncias, sim. Né? Eu acho que o registro complica. É porque nessa fase a gente é obrigado, né? Não tem como, e a gente tem que dar um número, e aí tem que constituir um expediente em função disso. Esse expediente só vai ser constituído com denúncia se as exigências básicas que regem o recebimento, a Constituição, ela seja cumprida. A questão do processo é por quê? Porque isso é um processo. Quer dizer, a gente está trabalhando como... Quer dizer, um processo, que eu digo assim, algo que tem um número, um protocolo, uma capa, enfim, um processo administrativo. Né? Ele é um processo de denúncia, ele recebe uma cor, uma pasta de uma determinada cor, um determinado tipo de número, enfim, ou letra, ou identificação própria, porque ele é um processo de denúncia constituído, quer dizer, você conseguiu fornecer todas as informações, aquele rol de várias exigências, ele cumpriu, então seria um processo de denúncia. Esse processo de denúncia ainda é um processo que não é um processo ético, é um processo que vai ser analisado para saber se é de fato de cunho ético,
Então, no caso dessa denúncia ser considerada, apesar de cumprido ali formalmente a documentação e não ser reconhecido como substantiva, um fato concreto e tal, ele, então, é considerado insuficiente ou inconsistente e arquivado. Ou ele é redirecionado. Quer dizer, essa é a prática e esse procedimento, ele é um procedimento que ainda é feito, né, por meio da assessoria. Né? A assessoria define isso. Né? Agora, se ele é aceito como processo de denúncia, então ele vai para a comissão, para o plenário, para ser aceito ou não como processo ético. Então, a questão do processo aqui de denúncia, ele é, até esse momento, apenas o tipo de capa, tipo de processo, entende? Não é uma acusação formal aceita pelo conselho. Então, eu não sei como adequar o que você está, a sua preocupação, à terminologia, porque nós usamos a terminologia usual, né, do processo administrativo. Colega Francisco, alguma observação ainda? Ou presidente, minha intervenção foi mais no sentido de verificar com os colegas da comissão a convicção a respeito do que está sendo proposto aqui. Eu ainda tenho alguma preocupação com, não só a terminologia, sabe, mas com alguns conceitos que estão colocados, e na sua última parte da fala até me preocupou ainda mais, quando informou que, ainda na instância da assessoria, na instância operacional, seria possível analisar e quem sabe, até encaminhar para o arquivamento uma determinada denúncia. Eu acho isso muito arriscado. Mas nós, na Comissão de Exercício Profissional, não trabalhamos dessa forma. Quer dizer, uma vez acolhida uma denúncia ou verificada uma falta, isso daí não precisa estar retratado em processo. Na verdade, nós temos os relatórios de fiscalização, temos os autos tem a notificação, tem um auto de infração, que são peças do âmbito operacional. Somente a partir dessas verificações é que surge o processo administrativo. Uma vez que tenha surgido isso, somente a comissão poderá deliberar a respeito do seu encaminhamento, seja pelo arquivamento, seja pelo prosseguimento. Eu fico realmente... Não, Chico, só uma complementação. Acho que o SAAD, o grande problema que tem na nossa resolução é o seguinte: eu vou denunciar eticamente, eu tenho um número de documentos que tem que ser recebido para que aquela denúncia... Isso está aí nas nossas resoluções. O que ele fala da assessoria é quando a pessoa for receber a denúncia, ela vai conferir aquele documento. Tu entendeu? Se não tiver todos aqueles documentos, ela vai dizer, olha, você volte com esse documento. Não trouxe a carteira de identidade. Tudo. Mas eu não, ninguém está falando, eu estou botando uma ali... proposta concreta aqui para... Datas de recebimento das denúncias, olha aí, eu tirei o processo. Posso fazer a proposta concreta? A gente não entra no detalhe dessa questão, dizendo da seguinte maneira: data de recebimento das denúncias constituídas, arquivadas ou redirecionadas, aí sim, nos processos, certo? Então, só deixa eu entender aqui, para orientar aqui o Zé Mauro, das denúncias simplesmente volta? Não, das denúncias constituídas, mas arquivadas. Não, mas você havia... Primeiro começa ali, Saad, datas de recebimento das denúncias. É que eu estou tentando orientar aqui, Zé datas... Mauro, para agilizar o trabalho. Eu estou perguntando se o das denúncias isoladamente volta, como na leitura do Saad, volta? Então, tira o risco, por favor, Zé Mauro. Então, vamos lá. Data de recebimento das denúncias constituídas, arquivadas ou redirecionadas. Zé Mauro, denúncias constituídas. É para tirar o das denúncias ético-disciplinares? Então, vamos lá. Então, tira, por favor, Zé Mauro. Remove. Né? Então, pode continuar, o Saad. Das denúncias constituídas, arquivadas ou redirecionadas. Ou redirecionadas. E o resto seria dos processos admitidos, etc.
É porque... O Saad, você havia dito que retiraria processos também. Não, né? Datas de recebimento das denúncias, vírgula, das denúncias constituídas, arquivadas ou redirecionadas, vírgula, dos processos admitidos, etc. Certo? E dos processos obrigado. Já é processo. E dois, né? É isso, está certo. Redirecionados, vírgula. Dois processos admitidos, vírgula. Dois relatórios e votos dos julgamentos no plenário do SCAU-F e das decisões transitadas em julgadas. É isso? É. Todos. Ótimo. Da discussão estão de acordo? Então, vamos em frente. Colega Laércio. Qual era o item que você havia levantado para discussão? Dois. Capítulo 2. Não, é porque você veja bem, nós estamos falando em, né, em que os CAUS-UFs façam esses relatórios e justamente a Comissão Nacional, né, do CAU-BR, ele vai fazer uma análise em cima dessas questões, basicamente, da tramitação, né, fazer um controle, uma monitoração, né? Da tramitação. Eu só sugeriria à comissão que, se veja bem, nós não temos ainda, de certa forma, definidos os relatórios anuais de cada comissão. Eu só sugeriria, a partir disso, talvez incorporar nessa mesma resolução, a análise dessas informações. Que tipo de análise? É o tipo de denúncia e o tipo de processos admitidos, né, que foram tramitados naquele ano, a ideia era de um relatório anual, que isso, inclusive, serviria de subsídio, principalmente para a comissão, né, do exercício profissional. Porque, né, certos tipos de ações, que, né, denunciados, principalmente os admitidos, eu acho que ele poderia até dar alguma direcionamento de alguma ação mais específica através da partir da Comissão de Exercício Profissional ou a partir do CAU-BR, no sentido até de informar mesmo, né, que tipo, o que está ocorrendo com essas denúncias. Então, a ideia era incorporar nessa resolução algum item no seguinte, que também a comissão faria um relatório, evidente, analítico dessas denúncias, um relatório anual analítico dessas denúncias, né, dessas denúncias, principalmente aquelas admitidas. Porque isso, eventualmente, poderia ensejar algum tipo de ação do CAU-BR, no sentido até de evitar... Né, prever esse tipo de situação. Essa resolução, ela foi, já era para ter muito tempo, é só para a gente ter um controle de quantos processos estão entrando, porque a gente ouve muito disso, me disse, tem 600, tem 100, e está começando a chegar processos para a nossa comissão de recurso. Entendeu? Nós não vamos interferir nada em decisão de CAU-F, analisar se eles estão corretos ou não. O que a gente quer é ter um dado, basicamente numérico, para a gente se programar para ter o recurso. É basicamente isso, para saber. Porque a gente sabe, eu sei que lá no meu CAU tem denúncia ética, e ninguém sabe o que está acontecendo, que está lá. Eu sei porque já falaram que tem denúncia ética e ninguém sabe se está andando ou não. O que é que a gente quer? Por exemplo, entrou 3 processos de denúncia ética. O cara só dizer para o CAU-BR que tem 3. Nós não vamos... fazer uma análise qualitativa ou coisa do processo, porque nós não podemos se meter na comissão. Não, desculpa, então acho que me fiz me entender mal nesse sentido. A minha ideia era justamente você pegar ele genericamente pelo tipo de denúncia que teve prosseguimento. É evidente, não é interferir, mas é o CAU-BR, a Comissão Nacional, ela fazer uma análise do que está ocorrendo, que tipo de denúncia está ocorrendo. Que isso, análise a gente pode fazer. Né, que eu acho que é, inclusive, até no papel de preventivo de ações, né, de fatos que ocorram no futuro, e até de orientar o nosso próprio trabalho, a nossa comunicação, né, talvez façam algum trabalho nesse sentido. É só de fazer uma análise dos dados, não de interferir. Realmente, a minha fala não foi de maneira nenhuma nesse sentido de interferência. Tá? Mas é pegar esses dados, que já que vai ter esse relatório pelo tipo... da denúncia, das admitidas, enfim, do tipo de denúncia,
que a gente se apropria dessas informações, mas de maneira analítica genérica, sem dar, ensejar, até, né, principalmente naqueles que são proibidos, devem tramitar em sigilo, respeitando tudo, toda essa tramitação de sigilo, mas é uma análise dessa informação. O colega Saad, acho que quer fazer um comentário, e o colega Eduardo Quileto está inscrito. Flair, você tem toda a razão, acho que é exatamente isso o nosso objetivo. É claro que tem o lado, como diz o Luca, que é o lado das preocupações com relação à tramitação de determinados tipos de processo, né? Tipologia de certos processos, saber se eles levam mais tempo, que implicações que tem e tal. Agora, o que nós queremos saber, e muito, e talvez com maior ênfase, é o fato, por exemplo, de saber qual é o denunciante típico, por exemplo. Né? É o quê? É o cliente pessoa física que contrata um arquiteto autônomo? O perfil básico majoritário do denunciado? É um arquiteto que trabalha numa empresa de construção, ou é um arquiteto autônomo que trabalha com projeto? Os condomínios reclamam mais de arquitetos de empresas de construção ou de projeto? Essas informações, qual é o peso do judiciário nesses processos éticos? O peso do MP, quer dizer, quantos processos éticos são provocados pelo MP. O governo, qual a incidência dos órgãos públicos nesses processos? Isso é importante a gente e saber a tipologia da denúncia. Que tipo de denúncia é feita? Isso é, sim, esse relatório ele importa para a nossa inteligência, certamente, para a revisão, inclusive para direcionamento estratégico e tudo. Obrigado. Obrigado. Colega Eduardo. Só uma questão, Luiz Afonso. Eu sinto aqui que no artigo 4º uma grande preocupação na questão dos atrasos pelo descumprimento dos prazos determinados pela resolução. Né? E no início, a comissão coloca, né, Comissão de Ética e Disciplina do CalBR responsabilizar a CA pela elaboração e envio de orientações técnicas aos CAUSOFs que protocolaram relatórios com problemas. Eu acho que deve também existir um prazo nosso, né, um prazo nosso da comissão para emitir esses relatórios, já que a preocupação maior é dos possíveis atrasos, né, e do descumprimento. Eu acho que nós aqui também temos que assumir, né, nosso dever de enviar em determinado prazo essas notificações, enfim, né, que vocês colocam aí. A gente pode até, Quileto, se você quiser acrescentar desse artigo, pode dizer que, como a Comissão de Ética Nacional, também tem um prazo para... Sim, pois é, mas eu gostaria que vocês, sabem o trâmite de vocês. Eu acho que a sugestão tem que vir da comissão. Pensei que você já tinha alguma coisa escrita. A gente tem. Colega Chico. Eu já me manifestaria na direção oposta do colega Quileto. Até já me preocupa, não por nós, né, como plenário, mas pela própria comissão, assumir a obrigação de emitir essas orientações técnicas. Orientação técnica não é uma coisa frugal, é uma coisa que exige tempo, a aplicação, e a comissão tem outros afazeres, quer dizer, se a cada situação, cada KUF enviar relatórios carentes de um ajuste e a Comissão de Ética e Disciplina do CalBR tiver que emitir uma orientação técnica, isso dentro de um prazo minimamente razoável, isso, a meu ver, cria uma responsabilidade que eu não sei se a comissão daria conta. Eu acho que, como o CalBR é a instância normativa e a comissão, ela própria traz esse compromisso, é mais do que justo que ela use, né, o melhor possível o seu tempo para, com celeridade, fazer a resposta, já que ela que está cobrando uma tramitação ágil nos CAUF. Então, eu acho temerário estabelecer prazos aqui sem nenhum tipo de experimentação que nos credencie para isso. Eu só queria aproveitar a fala para propor, talvez preciosíssimo, Luiz Afonso,
que onde tem ali relatórios com problemas, a gente preferisse utilizar outro termo, como tido assim, relatórios considerados insuficientes. Ou relatórios insuficientes. Né? E sempre, assim, colocando, a juízo da comissão. Não. Porque quando você diz assim que uma coisa tal não está, aí pode haver o contraditório. Exato, exato. Então, coloca assim, relatórios que a juízo da comissão, no caso desta comissão do CalBR, não é? São considerados insuficientes. Eu acho que está correto, Cico, porque realmente é a comissão que vai ter que dizer. E eu, como coordenador adjunto da ética, vou concordar que a gente não tinha feito prazo e a nossa proposta é que não ponha prazo para a gente responder. Até porque, Quileto, eu vou te contar histórias que a nossa comissão recebe, as pessoas se reúnem lá e começam a ligar para a gente, para a gente dar... Aparecer, às vezes, por telefone, às vezes. Isso é complicado, porque nós somos recursal. A gente só tem que instruir como é o processo. Nós não temos que... Então, a comissão, ela acatou todos esses, mas o do prazo da comissão do CalBR, a gente não aceita, e a comissão... Tá, Luiz, só para... Eu acho complicado a comissão se responsabilizar, assim, a responsabilidade é minha por essa elaboração, mas o prazo, né, fica quando eu achar conveniente. Eu acho que não é por aí, né? Eu acho que no momento que é uma cobrança, né, porque isso é uma cobrança, né, que os CAUs UFs, que as CEFs UF, que as CEFs, desculpa, né, que as SEDs UFs, né, enviem para vocês um relatório, uma cobrança que faça isso, todo final do mês tem que acontecer isso aí. Aí vocês detectam que existe um problema, né, ou alguma, que o relatório está inconsistente e tal, né, e vocês estão dizendo, eu me responsabilizo pela elaboração, né, né, de envio de orientações para que essa coisa melhore e fica sem um prazo, eu acho que é se eximir de uma responsabilidade que vocês colocam, que é de vocês. Eu concordo, mas eu, depois de a gente discutir tanto, eu acho que não é válido botar prazo, né, Sade, para a gente responder, ou vocês da comissão acham que tem que ter? Porque isso não tinha surgido para a gente. Veja, nossos prazos, normalmente, são o prazo de uma reunião, né? Normalmente é isso. É uma reunião que você recebe e depois uma reunião que você pode, então, aprovar e mandar. Quer dizer, depende de quando ele chega também. Se ele chega antes, se ele chega no dia seguinte da reunião, já vão ser 60 dias, né? Se ele chega antes da reunião, você pode fazer com 30 dias. É muito difícil a gente... Então, eu teria que optar por um prazo maior, de 60 dias. Me permita aqui uma reflexão, os colegas da Comissão de Ética, né, aqui presentes. Pela discussão que eu acompanhei aqui, está me parecendo, esse artigo está me parecendo temerário, porque a qualquer momento, vamos dizer, em que qualquer processo esteja tramitando nos CAUs estaduais, e que se encaminhe uma consulta ao CAU Brasil, os prazos travam. Então, há o risco de repente, ficarem processos no país inteiro travados, porque estamos aguardando aqui o cumprimento do artigo 4º da resolução X do CAU Brasil. Então, esse artigo integralmente, assumindo esse compromisso, e tudo, ele é muito arriscado por tudo que foi considerado aqui pelos que se manifestaram, né? E, então, eu pergunto aqui à própria comissão, colegas Saad, Arnaldo, Luiz Afonso, acho que o colega Miguel não está, o colega Daniel, né? Se não seria o caso de suspender essa discussão um pouco, vocês mesmos analisarem um pouco, considerarem tudo que foi aqui abordado, para verificar se é cabível, né, esse artigo, eu pergunto à comissão, né, se não quer suspender um pouco essa discussão, refletirem sobre eu, isso. Presidente, eu com as palavras do Saad, já com a palavra do Quileto, eu pessoalmente, para não esse processo dessa resolução que está vindo há muito tempo e nunca chegou, se for... Você falou uma coisa boa, porque está
a Comissão de Ética do Estado vai dizer, não, eu não posso continuar, porque ainda não veio a orientação. Eu, a Comissão de Ética e Disciplina do Calmer responderá no prazo de 60 dias, por escrito, eu, Arnaldo. Mas o problema continua, persiste. Não, eu não está ligado, não. Eu queria reiterar o posicionamento do Haroldo, no sentido de que esse artigo, ele é desnecessário. Eu acho que ele traz muito mais risco do que segurança. Principalmente porque compete, isso é óbvio, às comissões nacionais instruírem as comissões estaduais. Então, o dever de orientar já é claro, já é inerente à função da comissão nacional. Então, o que poderia acrescentar aí é muito pouco, de tal modo que a subtração, a retirada desse artigo, de fato, na minha leitura, não faria nenhuma falta. E digo mais, retirando esse artigo, eu sugiro que ficaria tudo num capítulo único, porque nós teríamos apenas 4 artigos ao total da resolução, não havia necessidade de dividir em capítulos, ficaria tudo sem uma definição de capítulo. Não é obrigatório que uma resolução se divida em capítulos, em seções, isso quando ela é muito ampla, quando trata de assuntos distintos. Então, eu sugiro que também a divisão em capítulos seja desconsiderada. A comissão acolhe a sugestão de eliminação do artigo 4? Eu entendo que sim. Eu também. Eu entendo que a gente pode, eventualmente, na hora, de acordo com o artigo 1º, né, e que consta nos incisos, via estabelecer esse relacionamento através de outros meios. A comissão acolhe inclusive. Só com o artigo 3º, né? O artigo 4º sairia, capítulo 2 também sairia. Essa é uma, adjacente a sugestão do colega Chico de que, sendo uma resolução de 3 artigos, Presidente, a comissão acata. Eu gostaria só de fazer um adendo, sim, porque como é uma consideração técnica, né, e a gente tem uma assessoria e tal, porque muitas vezes pode, quem está presente nesses processos, né, é a assessoria que nos comunica de imediato quais são os problemas técnicos, né, que estão aparecendo. Então, eu acho que com a eliminação, a comissão poderia resolver internamente, tá certo? Sem necessidade de uma reunião da comissão, tá certo? Então, muitas das dúvidas, porque ocorrem muitas dúvidas, tá certo? Então, a gente está resolvendo assim, extraporaneamente, sem um rito. Tá certo? E nunca prejudicou nada, porque nós não estamos julgando ainda, né? Estamos simplesmente fazendo uma orientação técnica, né? Então, eu acho que é procedente a eliminação. Bem, se todos concordarem, pode riscar o capítulo 1º também, né, Zé Mauro? Então, eu pergunto aos colegas se estão suficientemente informados ou se há algum comentário adicional, alguma dúvida ainda a ser abordada antes de entrarmos no regime de votação? Certo? Então, vamos lá. Em regime de votação, os colegas que acompanham o relator votam sim, os que discordam não, etc. Acre? Sim. Alagoas? Sim. Amazonas? Sim. Amapá? Sim. Bahia? Sim. Ceará? Ausente. Espírito Santo? Ausente. Goiás? Sim. Maranhão? Sim. Minas Gerais? Abstenção. Abstenção. Mato Grosso do Sul? Sim. Mato Grosso? Sim. Pará? Abstenção. Abstenção. Paraíba? Sim. Pernambuco? Sim. Piauí? Abstenção. Paraná?
Sim. Rio de Janeiro. Sim. Rio Grande do Norte. Sim. Rondônia. Ausente. Roraima. Sim. Rio Grande do Sul, ausente. Santa Catarina, ausente. Sim. Opa! Chegou, não utilizei. Desculpe, colega Simão. Sergipe. Sim. São Paulo. Sim. Tocantins. Sim. Instituições de ensino. Então, aprovado com 3 abstenções. Alguma consideração final, colega? Eu quero só agradecer os colegas e essa nossa resolução é basicamente para a gente conseguir fazer tipo uma análise como o Laércio fez e dar uma celeridade maior ao nosso processo de ética. Obrigado. Então, eu cumprimento os colegas da Comissão de Ética, o colega Napoleão, coordenador adjunto Luiz Afonso, pela tarefa cumprida e o plenário pelas contribuições que ofereceu ao item da pauta. Bem, são 12h40, eu vou sugerir, então, nós suspendemos a sessão por alguns minutos. Antes, porém, eu gostaria de pedir a atenção dos colegas para 2 observações que eu queria deixar, vamos dizer, da discussão dessa reunião. Inicialmente, lembrar que, exatamente há 1 ano, nessa data, nós estávamos abrindo o primeiro seminário internacional do CAU Brasil, que discutiu boas práticas em conselhos de arquitetura no Brasil e no mundo, e foi na data, vamos dizer, quando nós tínhamos acabado de fazer a abertura, recebemos a informação do falecimento, né, do colega Oscar Niemeyer, o registro número 1 do CAU Brasil. Então, gostaria de dividir essa lembrança com os colegas e registrar em ata, né, a nossa homenagem, né, ao colega Oscar Niemeyer. E já me desculpando de antemão por retomar um assunto que correu nessa reunião, eu gostaria de deixar aqui uma reflexão a todos os colegas em função da circunstância em que nós iniciamos nossa reunião hoje. Uma reflexão sobre o peso das palavras. Né, nós, nas discussões que fizemos nessa própria manhã, cuidamos muito aqui no ajustes de vírgulas e ou pontos, palavras específicas para que bem representem, né, o pensamento do Conselho, particularmente numa discussão que envolve a ética, em que num determinado momento, inclusive, ficou um comentário aqui, aprovado pelos colegas, sobre o contraditório, né, sobre a necessidade de, antes de se definir que determinada situação merece um adjetivo forte, né, que a dúvida seja colocada e que se permita, né, a expectativa do contraditório e de que realmente possa haver uma informação que justifique ou uma correção que simplesmente corrija, né, o problema. Né. Desde sempre, né, a administração do CAU Brasil tem respondido e oferecido aos conselheiros que se interessaram por um processo hoje ampla, um processo ou outro, amplo acesso a qualquer item. Né. Já houve colegas que vieram aqui e encontraram pilha de 1 metro de processo para analisar, com um local para avaliar, e os funcionários da administração, da assessoria do CAU Brasil, à disposição para explicar qualquer questão. Né. E assim permanecerá. Esse tem que ser o procedimento, não é favor nenhum, é assim. Qualquer conselheiro que tiver dúvida sobre qualquer processo, é um favor que faz a nós todos que peça informação e que apresente sua observação, sua sugestão ou solicitação de dúvidas. Agora, realmente classificar preliminarmente atos da direção do CAU Brasil
que envolve diversas pessoas, algumas até aqui presentes, né, de gerência, de administração, de assessoria. Então, classificar preliminarmente como imorais ou coisas que o valham, realmente não é o que se espera de um conselho que nós idealizamos e esperamos que se desenvolva, né? Então, eu peço aqui uma reflexão sobre isso, para que esse tipo de procedimento de discussão não seja instalado como prática, né? Havendo uma dúvida, um receio, qualquer coisa que seja sobre qualquer ato de qualquer funcionário ou conselheiro ou do presidente do CalBrasil, que ela seja apresentada, que se aguarde a informação e que, se por acaso se detectar que houve uma imoralidade, que se tome as providências cabíveis, mas só então classifiquemos qualquer ato nosso ou de qualquer funcionário nosso assim, depois do contraditório devido. Então, é uma reflexão que eu deixo aos colegas, naturalmente garantindo a qualquer conselheiro a liberdade de se pronunciar como convier. Apenas uma reflexão sobre o peso das palavras em nossas manifestações formais, entre nós próprios e diante da coletividade que nos assiste aí via internet, né? O que, inclusive, reflete o tipo de transparência que nós esperamos que seja mantido no Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil e nos estados e no Distrito Federal. Presidente. Colega Roberto Simão. Só para que dê ciência ao plenário, obviamente, a quem nos assiste, de que eu e o colega Anderson estamos participando desde o dia de ontem, da comissão de serviços compartilhados. A reunião continua, né, tá, se estende, agora mais sobre matemática até administrativa. E, à tarde, eu queria justificar que tanto eu e o colega Anderson, que não está aqui para fazer também essa manifestação, iremos ao fórum de presidentes para fazer, juntamente com os colegas presidentes que compõem a comissão, uma explanação do projeto como um todo, e discutir, obviamente, com aquele fórum, para que eles possam daí refletir nesse mês que transita até a próxima plenária ampliada, ok? Certo. Eu já tinha até informado, viu, Simão, ao plenário sobre esses assuntos e da importância do que está sendo tratado, e creio, sendo possível no tempo aí, que ao final você, colega Simão e o colega Anderson, darão um informe ao plenário, né, sobre essa matéria que será discutida na plenária ampliada de amanhã. Alguma observação a mais? Podemos encerrar. Senhor presidente, eu queria, já que esse assunto foi colocado, queria deixar claro aqui que eu ainda não fui incluído nessa comissão de serviços compartilhados. Eu recebi uma convocação, eu não recebi calendário de reuniões, recebi no dia 28... uma convocação para o dia 4, que simplesmente não foi possível atender, porque nós já vamos ficar 3 dias aqui até sábado, né? E nós estamos no final de ano, entregas 1.000 de trabalho de arquitetura, do dia 28 para o dia para ontem era impossível eu remarcar compromissos. Então, eu ainda não participei de nenhuma reunião dessa comissão. A primeira reunião que eu tomei conhecimento foi essa. O que parece é que ela já vinha acontecendo, essa reunião, e simplesmente continua acontecendo, né? E a minha designação como representante do plenário, de fato, não se configurou na prática. Quer dizer, eu entendia que a gente teria uma reunião da comissão, definir um calendário de reuniões, um horizonte de tarefas e tal, né? Enfim, como toda a comissão, mas isso não aconteceu. Eu não consegui saber por onde é que o bonde estava passando para poder entrar dentro dele, né? Uhum. Recebi a informação, parece que o bonde já vinha andando, né? Mas se eu pelo menos tivesse sido avisado por onde ele passava, de repente eu podia pular dentro dele. Mas eu creio que as
As convocações foram enviadas para todos os membros da comissão. Eu queria até, em seu socorro aqui, socorro não, você não precisa de socorro, mas eu digo, adicionando ao que você diga, que eu também não participei das reuniões por força de outros compromissos, não, mas houve quórum e a reunião foi realizada, né? Inclusive, conforme nos termos da convocação. Na reunião de Curitiba, inclusive, o Rio de Janeiro encaminhou uma colega nossa. Essa de Curitiba, não sequer fui informado. Não, não fui informado. Quem foi informado foi o presidente do CAU, né, que, por sua vez, convocou uma assessora dele e que veio me procurar, porque quando eu assumi essa comissão, Haroldo, né, você desculpe, quando eu assumi essa comissão, imediatamente o Sidney estava do meu lado. Foi uma reunião já. Eu pedi ao Sidney a ajuda da equipe técnica do CAU-RJ. Então, ele simplesmente me disse que a Clara, que é a pessoa do Rio de Janeiro, que é assessora de TI, iria nessa reunião, porque ele teria sido convocado, mas que ele teria sido convocado. E ele nem faz parte da comissão, né? Quer dizer, é isso, eu fiquei sabendo disso, achei que era uma reunião dos presidentes e não da comissão. Pois é. Enfim, é isso. Volto a dizer, quer dizer, o bonde já estava andando e eu não fui informado de onde é por onde ele passava. Agora, eu fui informado, sim, fui convocado, sim, é verdade. No dia 28, eu constatei, foi no dia 27, às 8 horas da noite, eu recebi no dia 28 à tarde, mas aí ainda tentei ver se conseguia antecipar a minha vinda, mas era impossível e tal, não dava, tinha uma série de compromissos. Não, estava justificado, não tem problema, como eu me justifiquei também. Mas eu acho que isso tinha que ser feito com antecedência, com um calendário combinado, né? Mais ou menos, pelo menos, uma antecedência um pouco maior. A questão é que eu me comprometi com o plenário de cumprir uma obrigação, já é a segunda reunião que eu nem sei do que está acontecendo, nem recebi a pauta, e muito menos a ata. Bom, colega, houve quórum, os demais membros da comissão vieram nas reuniões. Vou solicitar a verificação se o colega, que o colega afirma que não recebeu, que não lhe foi encaminhada a convocação da primeira reunião. Vamos verificar se houve engano, formalizaremos as desculpas e tudo, né? Na segunda, o colega recebeu, não pôde vir, eu acho que está justificado, como eu me justifiquei também, por não poder comparecer, mas houve quórum, e as reuniões têm ocorrido, e são assuntos que também têm prazo, né, para serem concluídos, e eu espero que sejam concluídos, porque não será possível o CAU Brasil continuar sustentando serviços que são dos estados, né? Então, se por acaso não houver uma decisão dessa comissão bipartite criada aí, e que o assunto precisa ser deliberado finalmente pelo plenário. Até, veja só, eu também sou representante desse plenário, eleito que fui pelo plenário como seu representante, né? Mas não pude ir, né? Nós temos dois representantes do plenário lá, não é só um, né? Mas eu também não pude ir. Mas me informei e estou acompanhando para e passo os assuntos da comissão, muito bem conduzidos aí pelos outros dois representantes. Bem, alguma observação a mais? São 1h55. Podemos... Como? Oh, perdão, 12h55. Podemos retornar às 14h30? 14h30 está bem para todos? Então, tá. Muito obrigado a todos.